Vixe, Alice está se comunicando, que milagre. Oi, gente, bom dia, já estamos ao vivo e ó, vou mostrar pra vocês hoje, dia de feriado, a gente entra diferente no programa. De todas as formas, e ó, tá chovendo, tá chuviscando também, tá tudo ao mesmo tempo, maluquice, mas é isso, é excelente. E ó, e tem mais, vamos lá, por favor. Cleiton mostrando seu momento cavaleiro, estamos aqui entrando no recinto. Cleiton não, é Pedro, são tudo quase a mesma coisa. Bom dia, amigo, estamos indo pra rádio, tá? Obrigado. Vamos, gente. Eu não entendi. Ah, entendi. Eu posso abaixar ele? Então, já estamos ao vivo. Obrigado. Tranquilo? Por medida de segurança, gente, eu não posso mostrar agora os pacientes. Quer dizer, não tem ninguém aqui no caminho, né? Mas tudo bem, vamos lá. Tá vendo minha cara? Ju Rosa, você sumiu do programa. Quantos bolos você tem me dado, Ju Rosa? Por que você tem feito isso com o meu coração, Ju Rosa? Dia de feriado era pra você estar aqui com a gente curtindo e você tá longe. O que tá acontecendo com você, Ju Rosa? Ao vivo, gente, olha isso. Deixa eu mostrar pra vocês, eu vou mostrar sim, porque eu sou chato pra caraca. Olha isso, gente. Vamos lá. Já tem gente lá. Tô mostrando pra vocês hoje a rota, como é diferente. Bruno, você deve estar puto comigo. Estou sem clique. Tô chateado mesmo, é verdade. Você tem nos dado uns bolos, né? Oi, gente, tudo bem? Rai, eu te amo, mas eu não sei falar seu sobrenome. Rai de Lavour. Parece coisa de lavoura. Gente, ao vivo hoje o programa promete. Quer dizer, se todo mundo chegar a tempo, não é, gente? Então vamos lá, vou mostrar vocês hoje o... No sofrimento não, mas como é mais difícil hoje, dia de feriado, entrar no programa. Bom dia, amigo, tudo bem? Vamos lá, gente, olha o labirinto, olha isso. Enquanto no dia normal a gente entra num estalo, hoje a gente entra assim, ó, passa por um labirinto, passa pelo outro labirinto, por outro labirinto, outro labirinto, outro, depois chega. Vamos lá. Olha isso, gente. Olha. Beijo, gente, estamos chegando, olha o caminho que a gente passa, é. Vamos lá, vai cantando enquanto isso, já vai mostrando seu peixe. Ó, a galera toda aqui reunida pra chegar no programa. E a audiência já crescendo. Vamos lá, canta pra gente, cara. E será que tá aberto aqui o portão? Ainda tem isso, gente. Hoje é um dia muito mais... Vai, canta. Perca fieste. Blá, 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 blá. É, ao vivo, gente, olha isso. Mas esse hospital é muito grande, Brasil. Será que tá aberto aqui hoje? Tá com saudade de nada, sentindo um jogo? Bonito, né? Olha esses desenhos, eu nunca tinha visto. E agora, gente? Ai, meu pai, pede aí alguém do grupo pra pedir pra alguém, pedir pro Ismar pra abrir aqui, por favor. É. Hoje é o dia mais delicado, porque o programa em dias que é de feriado... Ah, tá vindo o nosso amigo lá. Você que vai abrir pra gente, amigo? Tá vendo, gente, como que é o dia de hoje? O dia de hoje, o hospital é todo fechado, só aberto esse pedaço pra gente. E aí a gente leva... Pra conseguir entrar é mais difícil. Tá vendo a realidade, povo brasileiro? E eu começo o programa, quer dizer, já comecei por aqui. Tem 6 minutos pra eu entrar ao vivo lá. Olha a loucura, Brasil. É. Depois falam, tem que ter produtor, né, Bruno Black? Olha como que o negócio pega. E quem já tá aqui pode ir ao vivo. E aqui, Rafa, te amo. Ó, eu sei que você é fã, sua fã. Aqui, ó. É a Ju Rosa. Oi, também te amo. Olha aí, ó, por favor. Meu amigo, é o senhor que vai abrir pra gente? Eu esqueci. Uma salva de palmas pra ele, por favor, gente. Vamos lá, por favor. Muito obrigado. Viram, gente, como que é um dia nosso dia aqui? Você foi mandado por Deus, ok? Acredite nisso. Bruno, minha amiga Célia de Paris está pedindo o link da rádio pra seguir. Manda ela ao vivo, amiga. A gente de Paris que não assistia. Olha! Como que estão meus cabelos, gente? Molhadinhos. Eu vou fazer uma produção ali, entendeu? É, se tem pompom, seja. Lu, você tá aí, minha amiga Rosa, gente? Amiga. Ah, não, tem que entrar no seu celular ainda pra compartilhar.
Tá vendo ao vivo, gente? É assim. Uma opção de gente ao vivo com a gente. Que isso, Brasil. Vamos bater audiência hoje, sim ou não? Tem quantas pessoas? 20? Sempre. Não, 30 bilhões, né, gente? É. Olha isso, gente. Tudo bem? Ih, chegou rápido, Caio. Vem por onde? Tudo bem? Prazer. Por lá, Marina Dias. Olha isso, hein? Todo mundo se encontrando pelo caminho, gente. Olha isso. Vem por onde? Por ali também? Olha, bom dia, gente. Deixa eu virar pra cá. Tudo bem? Já estamos ao vivo, hein, Brasil? Brasil. Gente, Campo Grande ao vivo. Vamos seguindo, gente. Oi? Vem mais, gente. Sejam bem-vindos. Vamos, gente. Olha, eu tenho poucos minutos pra começar o programa. Tá vendo, Charles, a nossa realidade? Tá vendo como essa luta tá braba e é diária? É assim, né? Ninguém acredita. Primeira vez que você vem no programa ao vivo, né? Primeira vez. Assisti pela internet, Marina. Ah, é? É. E aí, você tem noção de que era essa loucura? Vem pra cá, vem pra lá. Não. Bruno, não se perturba. Vamos lá pra todo mundo chegar. Que isso? Eu não sabia que era essa loucura toda. Vem pra cá. Por favor, já estamos ao vivo em Cabo Frio. Estamos entrando ao vivo em Paris. Gente, vocês estão demais no dia de feriado. E ó, é a rádio que é louca por vocês. Já estamos entrando, já estamos ao vivo, Brasil. Tudo bem, menina? É nesse clima já, tá? Vem, vamos lá fazer a festa. Tudo bem, professor? Aqui, ó, professor com seus alunos. Tudo bem, deixa eu virar pra cá a câmera. Viu hoje como é mais difícil entrar aqui? Sim, sim, hoje tamo junto. Tamo junto aqui. Vai falar hoje, né, poesia, alguma coisa, não vai? Tá aqui a poesia. Opa, tudo bem, poetisa? Tudo bem, vem, vambora, professor. Começa em 5 minutos. Tudo bem, gente, já estamos ao vivo já, hein? Ô, minha amiga. Viu como é louco isso tudo? Meu Deus do céu, tudo bem, irmão? Beleza. Até que fim, né? Tranquilo? Como vai? Ué, trouxe a gangue toda, né? Tranquilo? Você é o do Message, né? Tudo bem? Vamos lá, gente. Já traz as cadeiras pra gente entrar. O programa começa em 4 minutos. Você é culpa de quem? Do Mente Ativa. Claro que é. Olha isso, gente, ao vivo aqui já. Meu amigo, Marina, todo mundo organizadinho, né? Gente, dá uma apertadinha aí. Vamos botar nas cadeiras. Tudo bem? Seja bem-vindo, tá? Obrigado. Muito obrigado. Ismar, muito obrigado por estar aqui nesse feriado com a gente. Sem você isso não aconteceria. É o único pedaço desse lado de cá, é o único pedaço que está funcionando. É o programa de rádio. Vamos lá, gente. Cadê minha câmera aqui, ó? Eu já tô botando. Já tá? Vamos lá, gente. Ó, muito obrigado pela audiência de vocês. Gente, estamos ao vivo já, tá? Ah, inferno! E espero que todo mundo chegue, gente. Hoje é o dia mais difícil de chegar nessa rádio. Geralmente chega em 1 minuto, mas hoje dá mó voltão, tem alguém pra abrir o portão. Vamos lá, gente. Cadê minha câmera aqui? Mostrar pra eles a realidade. Vocês acham que é fácil manter um programa desse? Cadê toda semana lutado? Tudo bem, Cristal? Tá na minha bolsa. Olha aqui, ó. Tá vendo ao vivo, gente, como funciona? Tá achando que é moleza? Nem sopa é moleza num dia como hoje. Aqui, ó. Marina Dias veio de Campo Grande. Muita gente do Zona Oeste aqui, né? Ô, gente, aperta mais, ó. Aperta. Mas é. Cadê a galera da música? Piano, o piano. Vocês são quantos pra cantar? Todos são vocais? Jesus Cristo, ok. Tá bom, tudo certo. Você é poetisa, né? Tá bom, Marina, ok. Você, bota a cadeira pra cá. É, cadê o Pedro? Eu acho que tá lá fora. Tá lá fora? Ok, gente. Olha isso, ó. Ao vivo. Toma aqui. É seu, todo seu. Bom dia, menino. Nem falei com você, né? Mais alguém que eu não falei? Tem alguém. Tem alguém dormindo, né? Poetisa também? Mais ou menos? Não existe isso não, hein? Para de graça. Vamos lá. Tem palhaço na área? Cadê os palhaços? Ó, podem se produzir aqui mesmo, tá? No meio da gente. Então, mas eu sou o nariz. Como assim? Se você era o cabelo. Ah, porque ele já é bichinho. Ih, gente, 1 minuto pra entrar no ar aqui conversando. Tá com bolso e tudo. Meu então, pai do céu. Ô, Bruno, eu não sabia que era pra vir caracterizado como um palhaço. Ah, não? Porque... Você não veio fazer palhaçada? Ah, palhaçada a gente faz. Ah, você mexe sem nada? É? Fala, amiga, reage. É fala porque comigo. Eu não entendi que era nada disso. Sério? É. Vocês vieram pra fazer palhaçada mesmo. Então, se estão prontos, estão prontos. A palhaçada que sentido? Ué, gente, vocês não são palhaços? É uma coisa que você faz quando tá... Não. Não são palhaços? Eles mas não, é pra conversar sobre a palhaçaria que a gente não, faz. Não, vocês vieram pra fazer palhaçada mesmo. E agora? O que eu faço com vocês? Bota o nariz vermelho, né? E... Não,
gente é palhaço também, então... mas eu não entendo quando você diz que é pra fazer palhaçada. Sério? É o que vocês fazem no dia a dia de vocês. Falando sério, gente, programa ao vivo, tá vendo? Acontece? A gente tá aqui, ó, chega pra cá. Vamos lá. Todos que vêm aqui vêm pra fazer palhaçada, mas a gente vai dar um jeito com vocês. Eu comi no China. Tá vendo mais gente aí? Amigo, hoje não vem palhaço, mas todas as segundas que vem, vem palhaço. Eles fazem palhaçada, se maquiam aqui ao vivo, bota roupa, sacaneia todo mundo, entendeu? Meu nome é Bruno. Estão preparados pra fazer qualquer coisa que tá dentro de vocês? Atuar? Não? Gente, quase que eu fiquei gago aqui, gente, mas eu tô aqui com vocês. É um programa de TV e rádio ao vivo. Mas ela vai atuar também. O que ela tiver, não me preocupo com nada disso, tudo é com vocês. É porque tem histórias. Fica sem graça não, tá, amiga? Manda pra fora que vocês têm, não tem medo não, hein? GPK Brasil, Jornal Sem Fronteiras. Galera, entra no Face, vamos compartilhar. 4R Produções, ZO. Divulgação funcional para os jornais. Você quer falar? Oi? Hoje tá de gente com medo. Liga pra rádio agora. 3390. Quer falar pela internet? Vai lá no nosso site, no site da gente. Não, não. Daqui a pouco eu vou levantar. Revolução. Não, amiga, amiga, bota a perna pra cá. Gente, bota em cadeira pra cá, galera do piano. Bota, já podem botar aqui, ó. Vamos lá. É só ir lá na rádio net, botar hashtag ouviagora.com. Olha, eu tinha certeza que isso ia funcionar. Maravilhoso. Já estamos no ar e agora é só de cuidado que você está ocupando aqui o caminho, amiga. Não é, pra lá. Chega pra cá. Tem, tem se divertido. Juntos, quatro. É, nossa, é, mas só falta mais um, né? Só inscrições. Só? Então puxa pra cá. Gente, já estamos no ar, gente. Muito obrigado por todos estarem aqui. Fiquem tranquilos, relaxem. O programa não tem nada perfeito, não, tá? O que vocês procurarem de texto, monólogo, o que for. Eu, sério, pensei que vocês iam trazer palhaçaria. Quando eu apresentaram vocês, vocês vão fazer palhaçada. Todos que vieram é pra isso. Mas se vocês são atores e quiserem atuar, esse é o momento de vocês, tá? Agora relaxa, deixa vir o que for. E a ideia do programa é que a gente não seja perfeito, mas que seja possível. Tá bom? Posso contar com vocês? Posso, gente? Faz barulho, gente! Oi, Fer, tô com medo de mim? Fica não, gente! Eu sou chato demais, mas vai dar tudo certo. Ô, Charles, pode vir pra cá, bota a cadeira aqui, ó. Vamos lá. Se tem que começar a bagunça, vamos começar direito. Hoje não tem almoço. Fora. Que isso? Todo mundo concorre ao almoço, é. Olha, já me recomendada, glória. Hoje não tem perguntas diabólicas pra perturbar vocês. Deixa eu ver como tá a minha cara aqui no vídeo, se eu tô bem na fita. Estamos ao vivo já em Paris. Obrigado, Brasil. Faz barulho aí pra Paris, por favor. Vamos lá. Olha, eu quero dizer uma coisa pra vocês. O mais importante é que a gente tá fazendo o nosso dia a dia, tá? E... chega mais pra cá, vocês, amigos, chega mais pra frente, que vocês passam por aí. Calma aí, tirar o volume, que o celular não é meu. Compartilhem no grupo. Chega mais pra cá, vocês aparecerem no vídeo. Isso, vai juntando, é? Calma aí, celular. Me dá aqui. Não, eu dá licença, eu posso tentar mexer não, no celular? Não, é porque ali, porque tem três negócios de som que sai. E o que, que você quer que eu faça aqui? Então, tirar os três negócios de som. Tá vendo o negócio? Não, calma aí, que eu sei mexer em celular, eu posso aqui, tá tudo ok? Tira o do alarme também, que às vezes vai. Alarme. Pronto, mais alguma coisa? Posso não. Continuar o programa? Pode. Obrigado, vamos lá então. E agora como que sai daqui? Ah, ok, consegui. Obrigado, Marcelo. Obrigado, Cristal. Obrigado, já estamos ao vivo em São Paulo também. Faz barulho aí, por favor, gente. Nosso patrocínio tem ao vivo. Ó, gente, muito obrigado por tudo. Vamos começar o programa hoje bem diferente. Vamos começar na zona, na brincadeira. Relaxa mesmo, Caio. Tô extremamente preocupado com vocês. Eu mas também tô tão preocupado que eu vou sacrificar vocês, entendeu? Vocês três aqui gostam de batalha? Fazem batalha? Hoje em dia mais não. Não, não inventa assim na hora, não, rap também? Sacanagem. A gente pode até rimar na hora, mas não atacar o outro, não. Não, mas não é um atacar de tirar sangue, não. É um atacar de atacar, entendeu? É, sei lá, o que vocês quiserem, cara, o programa não é nada disso que vocês estão acostumados. É por isso que a gente tá fazendo um sucesso, é verdade. Oi, Gabriela. Relaxa. Vou te ensinar, eu sei, ó. Vou te ensinar agora como você relaxa. Olha pra mim. Bota a mão assim. Olha que okay. Você. Abre aqui, só pra eles conseguirem mim. A mão assim, ok. Encosta pra você sentir a sua emoção, entendeu? Agora desce essa mão. Depois, solta a mão, libera esse medo aí, por favor. Desce essa mão, desce, desce. Agora aperta aqui, ó. Aperta. Apertou? Agora peida pra trás, entendeu? Ok, vamos lá, gente, ó. Sinceramente, muito... Já estamos... Patrícia, já tá aqui ouvindo de novo. Patrícia, você é uma brunete, você tá me perseguindo, por favor, hein? Gente, vamos começar com música? Vamos lá? Vamos. Marina, você prefere cantar de dia ou de tarde?
dia, tarde. Dia, calma aí. Ó, amiga, o microfone aqui, me ajuda. Tem que passar aqui, ó. Tá mostrando isso ao vivo? A dificuldade que tem essa produção que me deixa bom na mão. Bom dia! Bom dia! Ela tem uma boca grande, né, gente? Ai, meu Deus, começou. Começou, bullying, ok, começou Brasil. A minha maçã. Sua maçã aqui, também quer que eu toque na maçã? É, a minha maçã envenenada. Você é de onde, Super Cabelo? Sou de Campo Grande. Campo Grande. E... acabou de chegar de São Paulo, gente. Aê! Vai ficar aí, gente! Calma aí. Eu queria atrapalhar porque ele é todo indígena, com colombiano, com sei lá mais o quê. Como se fala bom dia na sua língua, irmão? É... Raiokuan. Raiokuan, tudo bem, repete. Um, dois, três, gente. Raiokuan. Raioxó. Ok, vai, o programa promete. Bom dia gigante. Né? Por favor. Chega pra cá, a mente ativa. Ô, irmão índio. Bota aqui sua cadeira, que hoje vai ser um papo indígena aqui com a gente. Vamos lá? Olha só, uma porção de gente está entrando. Pastora Simone! É, a galera tá entrando porque hoje... hoje é o dia que quem tá aqui também é nosso amigo Jair Bonfim. Mas ele acabou de chegar de uma turnê e tá lutando pra conseguir chegar a tempo. Vamos ver se ele chega, né? Se não, ai, meu pai do céu. Vamos lá, Marina. Vamos lá. Então, sou de Campo Grande. Campo Grande fica onde? Campo Grande, depois de Bangu, Senador do Camará. Zona Oeste do Rio de Janeiro. É, porque o mundo inteiro assistindo a gente, tem que dizer, né? E, exatamente. É. Quero mandar um beijão pras minhas filhas. Ficaram lá em casa. É, com vergonha de vir, com medinho, né? Pra todas as crianças também, do mundo. É. Para os mestres, que você é professor, uma salva de palmas para os professores. Para os professores, mestres aí de todo mundo também, principalmente do Brasil, tá? Um beijo para todos vocês. E hoje eu e o Jorge Som preparamos uma surpresinha para as crianças e também para os professores. Ok, mas o som sai daí ou sai? O som sai daqui. Essa piada foi péssima, Jorge Som, entendeu? Jorge Som. É difícil pegar o ritmo. O som sai daqui, sai daqui. Okay. Ah, é a piadinha. É, entendi. Visível, né? Relaxei. Opa, a peida não perda. Não. Gente, é horrível. Horrível não, eu sou apresentador, me respeito. Mas o pum, hein? Por favor. Nessa, amigo. Já fazer aqui um dueto carinhoso. Jorge canta, agora eu era herói, meu cavalo só falava para as quantidades. Agora eu era o rei, era o bedel e era também juiz. E pela minha lei, a gente era obrigado a ser feliz. E você era a princesa que eu fiz coroar. E era tão linda de se admirar. Obrigado pela audiência, gente. Lua pelo meu país. Não fuja não. Finja que agora eu era o seu brinquedo. Já estão sendo chamados para evento, eu hein? Eu era o seu peão. Africanidade. Seu bicho preferido. Sim. Dê a mão, a gente agora já não tinha medo. No tempo da maldade achou que a gente nem tinha nascido. Agora era fatal que o faz de conta terminasse assim. Compartilha pra lá deste quintal, era uma noite que não tem mais fim. Pois você sumiu no mundo sem me avisar. E agora eu era um louco a perguntar: o que é que a vida vai fazer de mim? Água de graça, tá, gente? O que é que a vida vai fazer de mim? Vai fazer de mim?
de mim. Obrigada. É tipo Buarque e Sivuca. Ok. Aí trouxemos aí João e Maria para as crianças. A letra é linda do Chico, mas a música ficou mais bonita na sua voz. Oh. Ah, desculpa, Chico, não queria causar indiferença. Poxa, obrigado. Valeu. Oh, mas tem, imagina, não dorme não, meu amor. Agora é poesia. Qual o seu nome? Isabela. Isabela, tá ligado esse microfone? Isso, bota mais perto, cuidado com o sapinho. Tá bom. Ok? Você é de onde, Isabela? Eu sou de Vicente Carvalho. Gente, você tem um rostinho de desenho animado, vocês falaram isso? Não. Esse cabelinho também assim. Vicente Carvalho. E tá aqui. Quem te trouxe pra cá? Eu vim com o Islã. Islã? Que Islã, gente? É. Islã Ágora. Ágora? E é Ágora. Por que que é Ágora? De água? Não. De agora? De um agora água? É no tempo da Grécia, o pessoal ia meio que pra uma praça pública pra falar sobre as ideias políticas e tal. E aí. Por isso, Ágora. Entendi. Então é momento de... Como que a gente pode falar isso aqui, traduzindo para o Brasil? Recitar? Pode ser. Brincadeira. Eu tô na brincadeira. O que você trouxe pra gente? É uma poesia. Tá. Você é da escola dessa galera? Sou ex-aluna. Ex-aluna? Uhum. Então tá bom. Então manda sua poesia. Quero ver o que você trouxe. Bom, vocês são jurados, tá? Vocês vão virar a cadeira pra ela. Isso é nervoso aqui. O nome é O Corpo Que Pesa. Anda difícil de carregar o peso da bagagem, o peso do medo, da culpa, da invisibilidade, da falta de coragem, o peso do segredo. Anda difícil de carregar o peso da insuficiência, das reticências, das lágrimas que jamais deveriam ter sido engolidas, do desespero inibido. Anda difícil de carregar o peso de um corpo que mãos tocaram sem ser pedido. Anda difícil de carregar todos esses pesos, que vestem o gosto da amargura. Pesos que se afogaram, como palavras sufocadas. Anda difícil de carregar, anda difícil de resgatar os pesos perdidos para então descartar. Anda difícil de carregar o peso que não pesa nas costas, pesa no peito. O peso de um corpo objetizado, o peso de um corpo xingado e calado, o peso de um corpo jogado contra a parede e ameaçado, o peso de um corpo assediado. Ok, bate palma aí, gente! Vamos lá, gente! Ok, deixa a boca com você, vamos pro rap, né? Vamos dar uma palhinha aí pra ver o que vai acontecer. Bom, seu grupo ainda tá chegando, né? É, meu grupo... Ah, primeiramente, bom dia a todos. Então, eu sou integrante do coletivo Mente Ativa, tá chegando aí. Mas, enquanto não chega, eu sou simplesmente o poeta viajante lírico. Vou olha, começar cara, recitando. Solo, né? Olha isso, então. Começar recitando? Tu também vou canta, começar recitando. Canta também como solo? Canto, mas tá faltando beat, né? Então, a gente entendi. Vai só pra poesia. Só piloto, calma aí. Vocês fazem beat com a boca? Faz, dá licença, tudo aqui se resolve nesse programa. Deixa pro freestyle, é melhor, depois não vai rolar assim. Não, deixa ser chato. Deixa eu começar com poesia. Eu quero mostrar teu rap, deixa ser chato, cara. Essa aqui é briga, muito briga, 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 briga. Essa poesia aqui é muito importante, tá queria bom. Começar recitando ela. Ah, viu como que ele é chato? Tá bom, vai, é, viu como que ele é coral comigo? O nome dela é Escola da Vida. É porque é meu amigo. Amigo tem essas coisas, intimidade é uma merda. Merda, vamos lá cancelar a participação dele no programa. O nome dessa aqui é Escola da Vida, eu tenho recitado ela em alguns lugares. Principalmente agora que a gente passou pelo mês de combate ao suicídio, né? Então eu tenho levado ela para o máximo de lugares que eu tenho percorrido. O nome é Escola da Vida. É assim. Andei pensando esses dias na vida como uma escola, onde passamos por ela com o objetivo de aprender, ganhar informações e evoluir. Entretanto, isso não é nada fácil. Essa tal escola acaba com a gente. Nos tira o sono, é estressante, difícil e com isso temos vontade de desistir. O que não é nada demais, pois somos humanos. Assim como temos grandes ideais e somos tão geniais, também erramos. Que tal se presentear com o direito de errar? Perceber o erro, reconhecer, fazer diferente e recomeçar. Temos tempo para consertar, mas não temos tempo a perder. Devemos lembrar que nessa escola chamada vida, a matéria principal é viver. E quando eu digo viver, é bem mais do que existir, vegetar ou executar ações em vão. Essa escola exige entrega, atitude e determinação. Viva de corpo, alma e coração, para nesse período se sair bem e não ficar de recuperação. Se estiver difícil, lembre-se que nada disso é maior do que sua força. Lute com garra, erre, aprenda, sorria, chore e evolua. Viva essa dádiva chamada presente. O seu passado ficou lá atrás, então cultive agora para ter o que colher lá na frente. Se caiu, levante-se quantas vezes for necessário.
Desistir é uma palavra que não pode existir no seu vocabulário. Se estiver doendo, seja lá o que for, lembre-se que na escola da vida o tempo é aquele melhor professor. E tudo vira passado no futuro. Você percebe que tudo que passou serviu para te tornar mais maduro. Quero que saiba, suas crises, ansiedade e depressão não são frescura. Seja forte, pois quem passa de série na escola da vida tem direito a uma linda formatura. Ok, bacana aí, galera! Olha, olha, cheguei, entrou no Zabuca agora em Alagoas, cara, e todo mundo esperando também o cantor Jorge Bonfim. Será que ele vem? Olha, Brasil! Vamos lá, Charles, aproveitando que você tava delirando aqui, aqui em pezinho, tá? Por favor. Muito engraçado que eu zoei ele e falei, é o primeiro gordinho que eu vejo que tem mais é quadril. Olha só, não pra cá mesmo. É, eu zoo todo mundo, cara. Me perdoa, cara. Tá? Mas vamos lá. Cara, você é de onde? Valqueire. Valqueire. Gente, esse cara... Bate palma aí, Zona Norte. Zona Norte. Por favor. Já estão de graça falando, esse programa só tem Zona Oeste, esse programa é da Zona Oeste. Muito cuidado com o que você fala, ok? Esse programa é de todas as zonas, ok? Obrigado, é uma chega. Uma zona completa. Por favor, é, uma zona... Tá é, licença? Caraca, só boa. Porque você tá toda segunda-feira aqui, isso aqui é uma zona? Fala dessa barba primeiro, fedendo pra caramba. Brincadeira, Brasil. Desculpa, eu não queria ofender. Dá licença, vou mostrar, voltar aqui pro menino. Meu amigo, cara, você lembra um dos cantores mais conhecidos do Brasil cantando? E como você é dramático cantando, né? Como que surgiu essa história de música na tua vida? Assistindo programa de música, aí eu fui gostando e minha mãe gosta de MPB, né? Que programa? Ah, vários. O Raul Gil, o The Voice... Você tem carinha ainda de criança mesmo. É. Qual a tua idade? 20. 20 anos. É, já tá ficando velho. Ok. E aí você do nada... É, aí eu entrei, minha mãe me botou pra fazer uma prova de música, sendo que eu não sabia tocar nada nem cantar. Aí ela, eu fiquei 6 meses fazendo aula de teclado para fazer a prova. Aí eu fiz a prova, passei na prova prática de teclado, mas não tinha identidade, então eu não fiz a prova teórica. Mas aí eu continuei na aula de teclado, aí a moça, a minha professora de teclado, dava aula numa aula de canto. Aí eu fui pra lá e larguei o teclado, só fiquei no canto e... E aí você descobriu como cantou? É, tô aprendendo, né? É, vamos ver se esse cara é bom mesmo, tomar minha cachaça pra ver se eu... Tô aprendendo. Me preparo, então vamos lá. É com você. No vocal é capela, né? Uhum. É capela mesmo, né? Como que você vai cantar? Preciso me contar. Ih, é capela mesmo. É capela. É isso que eu gosto. Galera, o programa tem isso. Os caras do carrão tá perdido, o cara do violino tá perdido. Hoje é um dia onde todo mundo tem que chegar no horário, porque fica tudo trancado aqui dentro. Inclusive, eu não sei se vocês vão conseguir sair. Mas enfim, isso é uma outra história. É. Mas, o programa é isso. As pessoas vão chegar até o final se vai lotando ou não. Os passam mal também vão embora, ok? Cadê a tua esposa? Obrigado. Tá lá fora. Tá, vou orar por ela, ok? Vamos lá. Meu amigo vai me acompanhar. Por favor. Grande Jorge. É, Jorge Som vem pra impactar o som. É pra derrubar o cantor, sou bom. É melhor cancelar, Marina. Eu trouxe esse cara, Marina. Passamos no RJTV, nós somos muito importantes agora. Não pode queimar nosso filme, né? Ele fala assim, só pra assustar. Ah, é? Ok, então. Só tem som, só tem som aí. Do Cleiton com aquele pandeiro. Ah, desculpa, tá o filho. Quando vem, pai, não vem. Não, mas ele vem. Ele vai chegar daqui. Deixe-me ir, preciso andar, vou por aí a procurar, rir pra não chorar. Deixe-me, preciso andar. Vou por aí a procurar. Aí, Isma, isso é pra você, hein? Rir pra não chorar. Criança, chora, Isma, vai. Cadê o pandeiro, Isma? Quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver, deixe-me. Preciso andar, vou por aí a procurar, rir pra não chorar. Se alguém por mim perguntar, diga que eu só vou voltar quando eu me encontrar. Quero assistir ao sol nascer,
ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver, deixe-me, preciso andar, vou por aí a procurar, rir pra não chorar. Opa, tá melhorando. Isso, vai no clima, faz pra você. Diga que eu só vou voltar quando eu me encontrar. Depois que eu me encontrar, quando eu me encontrar, depois que eu me encontrar, quando eu me encontrar. Isso não é SK Corey, não? Nem merecia fazer o comercial, né? Mas enfim. Não é não, cara, não é? Vai lá, senta, descansa um pouco pra ver se baixa a entidade ou se volta, sei lá o quê. Que isso, gente? É uma criança ainda. Vamos lá de poesia? Esse cara assiste o programa, toda primeira vez aqui. Fiz oficina na escola dele. Ele disse que iria vir conhecer. Não, aqui em pé, os gente, pode ficar aí, aqui, ó. Vamos lá, Gabriel. Não atrapalha o caminho, não, Dani. Cara, esse cara de casa é porra. Primeira vez no programa, né, cara? Primeira vez no programa, né? E aí, tá achando do clima? Tá mansinho hoje, né? Tá calminho o clima. Tá de verdade, tá bom, né? Tá de verdade, tá bom? E o que você trouxe pra gente? Eu trouxe a poesia que eu fiz, né? Você não é da Zona Oeste do Rio de Janeiro, não, né? Eu sou da Zona Oeste do Rio de Janeiro. Cara, que saco! Fala sério, agora é pai também, quer ser pai de todo mundo. Cria! Zona Oeste, mente ativa assim de mar, você assistiu na Zona Oeste. Vamos parar, desce no palco. Ela se chama Seu Lugar. O seu lugar junto ao meu. Tá tremendo, bate palma pra ele, por favor. Eu não queria esquecer nervoso, entendeu? Sentado seria melhor, tá mais calmo. Não, não, deixa o mouse bate reinar, gente. Vamos lá. Não, deixa. O seu lugar. O seu lugar junto ao meu, como Julieta e Romeu. Porra, meu, você me fez delirar com esse seu senso de humor, dizendo pipipipo, porra. Você já sabe aonde eu estiver, vou estar pensando em você. Sei que você pensa em nós, em segredos, pra ninguém incomodar você. Mas eu sei que seu lugar é junto ao meu. Sei que você já pôs outra pessoa em meu lugar. Queria poder te tocar, te abraçar, te fazer feliz. Mas a nossa amizade não teve um final feliz. Você já sabe aonde me encontrar, naquele velho lugar. Ok, bate palma aí, gente! Cara, todo mundo fica aqui depois, é normal, tá? Tá assistindo nas casas, eu tenho infarto aqui, só que não tem nem sabor essa hora pra chamar. Relaxa, daqui a pouco você volta. Trouxe mais? Trouxe mais. Ó, daqui a pouco você volta. Gente, olha só, eu prefiro piano. Mas eles juntaram uma coisa que eles amam com pi... Brincadeira, essa piada foi péssima. Eu quero acabar, essa foi péssima. Eu ia falar uma coisa maneira, eu ia falar piamo, porque amo piano. Mas enfim, não deu, gente. É, olha só. É, não sei como que vai ser os três, mas diz os má. Que tudo funciona, né? Assim, não puxa muito não, senão tudo aqui solta. Brincadeira, Isma, tem que sacanear, tá, Isma? Oi, não, não puxa mais. É. Cuidado, isso. Não vai até aqui, só vai até aí. Amém? Esse aqui é mais potente, pega, geralmente pega todo mundo, entendeu? Aqui passa pra 20, mais de 20 países. E ali pro mundo todo também, entendeu? Espero que dê tudo certo. Vocês são de onde, cara? Zona Oeste. Zona Oeste do Portugal. Tá em peso, né? Eu te conheci na Gávea. Você é da Zona Oeste do Rio de Janeiro também? Zona Oeste também. De onde? A gente representa a Zona Oeste. A gente é da Praça Seca. Praça Seca? Ah, é do outro lado, porque nós somos do extremo oeste, faroeste. Ah, mas é oeste quase. Também. É, tudo bem, é brincadeira. Tá, tô fazendo uma crítica social, tá? Vocês possam. Eu não sou do Islã, né? Não sou do Ágora, né? Mas eu estou agora aqui. Peço agora criticando. Aí, peço. Vamos ao que interessa, cara. Por que esse nome muito diferente? E de fato. Olha essa coisa. Então, tudo começou com trocar de ideia da gente e. E esse piamo, ele começou a fazer parte da gente de um tempo pra cá, de um, mais ou menos um ano e pouco. Mas foi sacanagem, foi um erro mesmo? Não, não tipo, gíria, isso, né? Isso é uma gíria popular, piamo, é uma gíria popular. E significa o quê? Chegamos. Estamos. Ah, é? De piar, né? É, de piar e despiar, no caso. Né? É, porque no programa parece piada. E de fato, e o de fato é o que chama a responsabilidade pra gente, né? Representar a nossa área, no caso.
Bacana. E aí ficou... Por que de fato? Porque de fato só tinha vocês. Brincadeira. Não, então, o de fato foi porque a gente representa a gente... Quando a gente pia de fato, né? Entendi. Chegou lá, certeza, vocês causam. Chegou os caras do rap. É isso. Tipo isso. Você não sabe agora que eu acabei com tudo, né? Entendeu? Então vamos mostrar se realmente isso é isso mesmo. Vamos que vamos. Vamos lá? Então tá, se sentir a galera que é cheia de março, faltou o carro, tô esperando chegar da Zona Oeste ainda, entendeu? Mas não vou falar nada não. Que dizem, Bruno só reclama comigo. Zona Oeste não, tá chegando do extremo oeste. Do extremo? Agora é extremo oeste, né? Ô, oh, mente ativa. Vamos lá, o que interessa, o show é de vocês. Então, já mostra a capela mesmo? A capela. Que é o violão? Vamos é o violão. Violão, violão. Epa. Violão, palmas é com a gente, ó. Ainda tem, né? Isso aí. Palmas sonoras. Por favor, é. Então, Oi? A gente... Não, não pode soltar nada aqui. Diz, o Isma disse que o som... Pega vocês o som. Tá, pegar? Diz ele que pia, o som pia. Então, som... De fato. De fato. Só um pequeno detalhe. É, a gente tem uma característica muito forte na gente. E abordar um assunto sobre o negro. É. Sobre o negro. Isso. Todos vocês três se consideram negros? Eu me considero. Sim. Tá. Sou branco e pele negra. Você é branco, gente? Sem cardíaco, né? Vamos falar assim. É tatuagem, cara. É. Se bem que a tatuagem tem uma nova cor, né? É preto nem branco. Péssimo isso, meu Deus do céu. Piamo de fato, gente, por favor. Quem botou esse cara que vai apresentar esse programa, cara? Demite esse cara. É o melhor cara. É. Ih, tipo, elogia. Elogia, não, só um sentido, entendeu? Isso, é, obrigado, Brasil. Tô zoando. Então, o nome dessa música é Acerto de Contas. Vamos, Anemília. Lembrando a vocês que eu tô com atraso no mercado, ok? Traz uma mesa redonda, convoca todos os inimigos. Tem uns assuntos a tratar, e olha que pode até ser contigo. Então não atravessa no meu caminho, e hoje os negros vão entrar pra história. Não tem idade pra contar passado, acumulam-se os anos na trajetória. Para o tempo pra poder pensar, negro é no transcurece o beat. Dá beat bom pra poder rimar, do negro te mostra onde quer chegar. Se for mentolado, açúcar é fresh, não mexe a massa com açúcar, mas cavo. O dinheiro guia do nosso governo, e tem café pra trocar por escravo. Negros no topo tão criando império, selva de pedra, guerreiros de mata. Cê não entenderam porque o quadro é negro, e hoje tem festa dentro da senzala. E hoje tem festa dentro da senzala. Ei, fala aí, mano. Corpos na açoite não são mais vistos, e as correntes hoje pesam em ouro. Somos virar indo pro Caribe, e temos as sete peças de oito. Me encontrei no baú de David Jones. Eles disseram já ter guerra vista, por onde olhares vejo o rosto negro. O pinto sobe, o resto é de turista. Mas eu não posso me deixar levar, e nem dizer o que você quer escutar. Eles disseram ter bolado o plano. Cadê o plano? Cadê? Tô voando baixo do lado de cá, mas eu não posso me deixar levar, e nem dizer o que você quer escutar. Eles disseram ter bolado o plano. Cadê o plano? Cadê? O modo é plano do lado de cá. O modo é plano do lado de cá. É plano do lado de cá. Bate palma aí, gente! Chegaram mansinho, né? Piano já virou uma mensagem porrada. Mas... É um plano bom pra viagem. Exatamente, ok. Agora o comentarista também aqui, né, gente? Vocês já voltam. Vamos lá, gente, poesia! A carinha de boneca aqui, ó. Por favor. Vamos lá. Você é, você é mais ou menos poetisa, não é? É isso que a gente quer. Vambora, vamos lá, por favor. Quando fala que não é não... É obedece, por favor. Não quero baixar o tio Bruno aqui, não. Por favor, vamos lá. Manda. E cheio de atitude, olha lá. Por favor, aqui, ó. Vem pra cá, vem pra trabalhar, mostrar seu dom. Tá pensando o quê? Aqui, ó. Segura o microfone. Qual é o seu nome? Manuela. Manuela, você é de onde? Guadalupe. Guadalupe, Zona Norte do Rio de Janeiro. Bate palma aí pra Zona Norte, por favor. E aí, o que, que você... você
você é da escola também? Sim, se é da Maria Bernardo de Castro. Ué, mas a escola é bem mais longe de... É, de Irajá. E não é muito distante pra você estudar lá, não? Não. E vale a pena estudar lá? Vale. Por quê? Por tudo. Tudo o quê? Eu não tô lá. Pela disciplina, pelo aprendizado que a gente tem lá na escola. Pelo também, pelo quê? Pelos... pelos professores. Bate palma aí, dia dos professores, por favor, gente! Obrigado pela audiência, gente! E vamos lá, o que, que você trouxe mais ou menos pra gente? Não trouxe, vim despreparada. Você não disse que você é uma poetisazinha, sei lá o quê? Despreparada. Não existe isso. Joga uma palavra qualquer aí pra gente, uma mensagem. Acabamos de sair de um ano de política. Oh. O que você quiser. Deixa uma mensagem pra gente agora, inventa. Tá dentro de você. Eu sou muito coisa pra apresentar, não consigo não. Fala qualquer coisa aí pra gente, uma mensagem bonita. Tem um momento de participação lá ao vivo pro mundo todo. Não. Deixa uma mensagem do seu coração agora pra gente, por favor. Tem aquela, né, que eu recitei. Tem até uma poesia que eu já recitei também. Então vai com você. Bruna. Bruna. Oi. Também lembro não. Também lembro não. O primeiro jogo que estava acontecendo lá, eles deram um assunto contra a sede, contra a mulher. Ficou. Bota mais próximo. Mas eu não lembro. Olha só o que está acontecendo. Elas estão se movimentando e vocês estão vendo. Ninguém vai baixar a guarda. É hora da revolução. Homens, fiquem ligados, porque nem mulher nenhuma vai cair nesse teu papo, que, por exemplo, é de homem mal sábio, mal amado. E vocês estão achando que vão passar batido? Ok, vou te dar um papo. Dá respeito primeiro pra tentar ser respeitado. Estrupador, assediador, veja bem essas três últimas palavras. Tu causa dor. E tinha mais coisinhas também que eu esqueci. Ok, bate palma aí, gente! Olha, se prepara pra estar aqui com a gente, hein, danada? Vamos lá, gente, vamos rir mais. Vem aqui, irmãozinho, senta aqui, vamos lá. Será que falou de piar, uma né? Uma arranhada aqui. É, por favor. Puxado. Quer puxar aí alguma coisa pra gente? Então vamos lá, você é de onde mesmo? Ah, eita, meu pai. São Gonçalo Olaria. São Gonçalo Olaria? E a parte indígena tá onde? Agora desse morro? Tá em Porto Seguro. Ah, é? Em Porto Seguro? Cara, como que é essa história? Você é índio ou não é índio? Então, eu sou batizado. Pataxó. Pataxó. É. Por que esse nome Pataxó? Pataxó é a etnia lá do extremo sul da Bahia, né? Os primeiros que tiveram contatos, né, com os colonizadores. Bruno, tem alguém te ligando. Seu celular não tá tremendo, não. É, essa história aí do batismo veio durante os trabalhos de pontos de cultura, né? Eu fiquei bastante tempo os pontos de cultura na Bahia, né, naquela etapa que muitas ONGs se apropriaram dos kits multimídias, né, montaram pontos de cultura e deixaram por lá. Continuei na missão, né, no Ministério da Cultura, para conseguir dar valor aos instrumentos que tinham sido conquistados, né, os kits multimídias, né, e fui na missão de mídia ativismo mesmo com software livre, né. E a partir daí, quando você chega no território ancestral, você pensa que está chegando com muita coisa para resolver, mas você está é para resgatar. Então, assim, eu sou um indiri, não indígena, mas com a alma despertada através dos estudos de cura. Né? Hoje em dia eu sou eterno aprendiz de curandeiro, de pajé lança. Então a gente tá com... Melhorou esse som aqui, não precisa, gente. Estamos, gente. Tá susto, vem pajé aqui. Vamos falar assim, vem, benção, vamos falar isso aí, vai. Chama papainho. Chama papainho, oxe, gente. Outra disciplina na Bahia. E aí, como que é isso? Então tu não é indígena, tu é uma batizada indígena, é isso? Sim, sim. Tô tentando falar paió, entendeu? Sim. O Lázaro, dia, desculpa aí. A gente sabe que os nossos ancestrais, né, eles vão sempre estar na resistência aí, nos amarrando. Então, assim, existe uma grande cosmologia da grande tribo do arco-íris, né? Que muitos guerreiros e guerreiras de todas as cores intervêm. Como assim, tribo do arco-íris? Existe GLS, os índios GLS, assim, estamos normal? Com... Inclusive, na cultura nativa americana, quando se tem um indígena, uma indígena que é homem e mulher, ele é muito protegido e ele é muito consagrado e saudado na aldeia com muito respeito. Porque ele tem a capacidade de ter o feminino e o masculino dentro dele e ele consegue
contribuir com muitas questões da aldeia. A gente vê as pessoas falando muito sobre o afro, claro, a gente está num movimento muito forte de reconhecimento, né, de legitimar, de correr atrás, de resolver milhares de questões, porque faz menos de 200 anos que é o fim da escravidão. Sim. Mas a gente ainda não tem essa força, ou pelo menos assim, não sei se está a mídia, dos indígenas. E eu sei que existe uma força muito forte. Uhum. O que você, nesse momento, traz pra gente que seria assim dizer, olha, os indígenas estão modificando a realidade que sempre foi trazida pelo opressor. Parece que eram selvagens. Uma coisa que me incomoda muito, eu sei que é ignorância minha, mas o dos índios usarem roupa. Isso, por que que eles, pra se socializar ou não? Tira essa dúvida. Quem quiser fazer pergunta, faz agora, pra gente depois voltar pro movimento. Tá. Antes, agradecer a todos aqui pela presença. Eu honro a todos aqui, pra minha eterna gratidão. Está pisando nesse solo sagrado aqui da saudosa, da grande mulher guerreira aí da Nise, né, da Silveira, que ela conseguiu abrir muitas portas aí de conhecimentos através da arte-terapia, da terapia ocupacional. Né? Mas essa questão de aderir às diferentes tecnologias é a proximidade da cidade à floresta. Né? Você adquirir ferramentas que permita que você possa reivindicar políticas públicas, que você possa estar no meio, o indígena não pode utilizar o seu traje na cidade. Ele sofre muito preconceito. Muito mesmo. Isso se chama... Qual o nome dessa vestimenta para eles? É vestimenta mesmo? Tupsai, traje sagrado... Enfim, é muito... E também tem a questão do território. Você usa o traje no seu território sagrado porque lá você está protegido. Então, numa cidade que você ainda não está batendo o pé, que você ainda não está puxando a energia ali sagrada, é bom você se precaver. E aí, para você sociabilizar, para você estar dentro de um meio, você utiliza as roupas normalmente, inclusive a tecnologia. Dizem que a gente não pode fazer isso. Que não, prendeu a vida não, toda, né? E de fazer barulho, aí, não, olha, nossa, Xuxa, ensinou a gente errado, isso, hein? Aí. Tem nada a ver. É verdade que chamava briga? Porque isso é de origem nativa americana e é um grito de guerra, né? Quando não havia mais como tentar ficar no estado de paz, os colonizadores avançando, quando mandava esse gesto era a morte. Gente! Né? O caminhar era a luta para a morte. Era o sagrado masculino ali indígena querendo proteger a sua aldeia até onde podia. Caramba, bacana. Qual o nome desse instrumento que você trouxe? Essa aqui é uma flauta drone, é nativa americana. Só um minuto, eles já eram modernos assim, drone? Drone. Olha, meu Deus do céu. Olha. Esse aqui faz parte, desculpem, Luiz Maion. Ah, por favor, né? Favor, tanta coisa, né? Que tem que sugar aí. Porra, essa energia tem boa. Tem outra missão aqui que é importante. Opa. Olá, tudo bem com vocês? Libra. Saúde também. Olha, né? Moderninho, hein? Meu nome... É Luiz Maion. Então, assim, eu também estou agora com a missão de levar o xamanismo integrativo para acessibilidade e inclusão, né? Xamanismo. O que é o xamanismo? Traduz, é muito técnico. Xamanismo é uma técnica integrativa muito antiga, que vem de origem dos xamãs. Não necessariamente indígena, mas de todos os egrégores, seja oriental, seja africano, né, seja sul-americano, tudo aquilo que provém de encontrar uma cura a um estado de paz, você chama de xamanismo. Através da música, da poesia, da arte em geral, isso é xamanismo integrativo. É o conjunto dessas técnicas, né? Tudo bem. Agora eu quero que você mostre pra gente o que você trouxe aí. Eu trouxe bastante coisa, depois okay. Dá pra dar um... Claro, aí a gente ainda repete várias coisas aqui bacanas. Eu vou fazer então... Pessoal aqui encantado, ó, respeitar a cultura indígena. O que ela botou aqui? É imperioso. Ok. Programa Descobre Só Talentos. É verdade, Marcelo Domingos. Tá assistindo o que a gente segunda? Isso foi péssimo. Tá, vou fazer uma saudação então aqui, pra honrar, né, nossa caminhada até aqui e o nosso retorno também. Quer fazer em pé? Pode ser. Eu precisava de alguém no tambor. Alguém tá afim? Opa! Tem barulho! Por que não falou isso antes, Jesus? Olha só, aqui você pode entrar no ritmo do samba, no que for. Tem mais! Pode subir pra fora! Olha isso, gente! Agora sim vai entrar no ritmo do nosso programa. Por favor. Isso aqui é um trabalho que eu faço também com tambores nativos. Né? Tem mais alguma coisa aí? Alguém quer, gente? Alguém quer? Vamos lá. Opa, cara, agora tá entrando no clima, não veio o carrão, mas veio...
é falar a situação aqui, meu. Esse parada. Aqui é um tambor Lakota, um tambor de mão aberto, né? Mostra pra lá o tambor, cara, por favor. É, o um tambor do coração. Né? Gente, que incrível. Tudo bem, meu amigo? Acabou de chegar a banda DSD, gente! Tudo cara de sono, aleluia, mas vieram. Tá bom. É, quem tá com o maracá? Então, assim, a gente vai fazer o ritmo, né? Esse é o tambor do coração, ele vibra com a vibração do coração. Né? Então a gente vai começar com a batida do coração, ó. Isso. A voz deles também daqui a pouco vem pra cá. Muito obrigado, vamos lá então. Então eu vou... Nessa que você falou que é da trans. Ah tá, gente, ele é trans. Ok? Vou entender pela música. Ah, é isso, gente. Ai, que saudade de carro aqui, gente. Esse amor tá me dando estresse. Esse romance nada acontece. Tô cansado de cadê as palmas, gente? Ali no coração! Me ama, mas eu sou demente. Ele me trata indiferente. Puta moça, tão boa, já não aprendeu. Ele faz um tipo de dia. Eu procuro estar ocupado. Eu reclamo ficar estressado. E eu tô tão bobo, apaixonado. Acabamos de entrar na França, gente! Gente, felicidade! Abri a porta do carro que dava chocolate caro. Chamava de amor, minha flor. Ele dizia que estava afim, que só vivia pra mim. E agora simplesmente some. Já entendi o seu jogo, já não sou
a puta e me ligar quando quer. Não vou ficar sem fazer nada, eu vou sair na noitada. Já que os amigos se perderam, essa noite tem balada. Agora eu tô solteira, sem chorar besteira. Vou beijar a noite inteira, só vou cumprir o meu valor. Sei que eu vou ser maluco, porque ninguém não quer sou eu. Hoje ninguém não quer sou eu. Agora eu tô solteira, chorando besteira. Vou beijar a noite inteira, você é preso, meu amor. A fila andou, porque ninguém te traz o sou eu. Hoje ninguém não te quer sou eu. Que você usa a blusa e me liga quando quer. Não vou ficar sem fazer nada, eu vou sair na noitada. Já juntei os amigos, se perdeu, essa noite vem calada. Agora eu sou solteira, me chorar é besteira. Vou beijar a noite inteira. Eu aviso que atrapalha ele, a música tem que ser uma coisa. Agora atrapalha ele. Eu tô chegando mais cheio, quase perto desse programa. Queira, queira, nem violão traz, que ódio. Ninguém você não sou, porque eu digo que não quer sou eu. Eu digo que não te quer sou eu. Chamo de trans nessa música. Puta, eu falo que eu tô solteiro. É, gente, é sacanagem, acabo com eles. Agora, voltando aqui, vamos bater um feliz aniversário pra aquele cara que tá fazendo aniversário hoje, ó. E a Marina que fez essa semana também. Um, dois, três, parabéns! Ministério da mãozinha, Nuduzinho, Nuduzinho, tá no funk. Quebra não, Nuduzinho, Deusinho, de brincadeira. Vamos lá? Tudo certo aí? Aleluia. Olha, é programa ao vivo, tá batendo papo aí, gente. Pô, fala sério. Então, vamos de Gonzaguinha. Ah, é? Homenagem aos professores, mais uma vez. É, eu falo samba, ela vem com Gonzaguinha, mas tudo bem. Mas é o sambinha. Obrigado, professor. É o sambinha, me salvou, então, né? Obrigado pela audiência, gente. Já mandei um beijo pra Célia da França, gente. Célia Dias, que bom, obrigado. Compartilha e contata essa galera. Leva esse pessoal pra aí, ó. Aqui tá em crise, por favor, ajuda. Isso, meu coração. Vou te chamar, você apresenta ali, tá? Naquele meio. Tudo seu. Já tá sentindo em casa, né? Não sei se é só, mas eu gosto de trabalhar. Você deve notar que não tem mais tutu e dizer que não está preocupado. Você deve lutar pela xepa da feira e dizer que está recompensado. Você deve encampar sempre um ar de alegria e dizer que tudo tem melhorado. Você deve rezar pelo bem do patrão e esquecer que está desempregado. Você merece. Você merece, tudo vai bem, tudo legal. Cerveja, samba, amanhã, seu Zé, já acabaram o seu carnaval. Você merece, tudo vai bem, tudo legal. Cerveja, samba, amanhã, seu Zé, já acabaram o seu carnaval.
aprender a baixar a cabeça e dizer sempre muito obrigado. São palavras que ainda te deixam dizer, por ser homem bem disciplinado. Deve, pois, só fazer pelo bem da nação tudo aquilo que for ordenado. Olha o tamanho da boca dela, gente. Pra ganhar um cristão, um juízo final, um diploma de bem comportado. Você merece. Você merece tudo, parabéns, tudo legal. Deseja ação de amanhã ser o Zé, se acabarem com seu carnaval. Você merece, tudo vai bem, tudo legal. Deseja ação de amanhã ser o Zé, se acabarem com seu carnaval. Que não fazer nada, só pra brincar e rolar com você. Nada melhor do que não fazer nada, só pra brincar e rolar com você. Nada melhor do que não fazer nada. Aí, por favor, vamos lá. Uma salva de palmas, por favor, para a Rádio Revolução. Eu quero. Por favor, Brasil. Eu quero. Já pegou? Tá. Eu quero. Quer? Então acabou. Deixa em faltou cima mais do meu gente, amigo. Né? Então aqui pro casal, por favor. Aí, ó. Ok, vamos lá, vamos continuar, gente. Muito obrigado a todo mundo aqui comentando. Um prazer. Vamos agora. Momento de intervenção, Isma. Ah, olha aí, cuidado que esse é um momento muito sério do programa. Momento intervenção. O que vem pela frente? Sei lá, é vocês que vão descobrir junto comigo. São agora, é agora, quase agora, né? Daqui a pouco não é agora. Os nossos comentaristas convidados. O que vai acontecer? Nem eu sei, que é um momento intervenção. Cuidado, hein? É, o microfone pega, não toca, não pode, ele pega. É, o Ismael disse que o som é ultrassônico.
Bom dia, gente. Fala bom dia, gente. Opa, manda lá se não fazer barulho. Que cara é esse, gente? Ainda entra na frente dos outros. Sai daí. Cuidado com a água. É, por favor. É, exatamente. É, primeiro, parabenizar a todo mundo. Gente, chamar Chico Buarque depois de Gonzaguinha. Dá uma mexida. E parabenizar os outros artistas também. Mas... eu não trouxe um tema muito agradável. Não precisa falar sobre nada, não faz, entendeu? Falei, né? É, as crianças que são bem adultas, elas se entendem. Mas, enfim, eu vou só precisar dessa cadeira ali no canto, sai daí. Amigo. Por favor, retire-se! É assim que a gente trata aqui, mostra lá, a gente retirando. Mostra, a gente empurrando, Daniane! Ei, Bruno! Ele tá sensível demais. Pega, ele pega tudo. Ô Bruno, oi. Ele saiu dali pra não atrapalhar e foi pro lugar que ela vai usar. Exatamente, pra você ver que ele não entrou na sintonia do Pataxó, entendeu? Tem que entrar, ela tem até o Rafa aqui hoje, pra ele não é importante demais, entendeu? Essa então vou fazer ninguém uma percebeu. Cena curta, né? Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. Vamos dar a meia volta, volta e meia vamos dar. O anel que tu me deste era vidro e se quebrou. O amor que tu me tinhas. Era sujo. Era feio. Não era bom. Eu não podia falar, ameaças, sustos, me colocava contra a parede e dizia, olha, se tu falar, eu mato tua mãe. Ah, se toda criança tivesse vocabulário, mas o que criança fala não se dá ouvidos. Ele me machucou como, menina? Machucou como? Ah, não vive inventando coisas? Ele é seu tio. Ora, seu tio não ia fazer nada de mal contra você, não é mesmo? E a menina, sempre de pernas cruzadas, parecia ter vergonha de alguma coisa. Lhe faltava coragem, lhe faltavam palavras. Machucou como, minha filha? Eu não sei. Como assim não sabe? Vou te colocar um psicólogo. E a criança, nem com o psicólogo conseguia falar. Mas o que está acontecendo? Fale comigo, Andinha. Pode falar. Você não fala nada? Assim não dá pra te ajudar. Vou precisar te dispensar, te dar alta. Você nunca diz nada. A violência contra a criança no país acontece o tempo inteiro. É difícil ter dados sobre essa violência, porque uma criança não tem como denunciar assim tão fácil. É preciso acompanhamento psicológico, é preciso estar atento, e nem todos estão. Muitas coisas acontecem na calada da noite, numa festa, num cômodo onde não tem ninguém. Se eu falar, o que acontece se eu falar? Você pode dizer tudo pra mim, filho? Pode dizer? Eu não vou brigar com você. Não vou te bater. Mas ele diz que se a senhora souber, ele mata. Ele mata a senhora, mãe. Pode falar, minha filha. Fale.
E muitas famílias protegem o agressor. Muitas famílias não denunciam, não levam à polícia, abafam o caso, como muitos casos de família. É preciso verbalizar, dar vocabulário às crianças para que elas possam se expressar. É preciso educação, é preciso orientação e é preciso vigiar. O tempo passa, a gente cresce e começa a entender as coisas. E é quando a criança passa ali da infância para a adolescência que ela começa a tomar coragem, que ela começa a entender que o lugar mais seguro é justamente o lugar onde ela possa falar. Bate palma aí, gente! Daqui a pouco você volta, né? Tem mais uma surpresa, você fala um pouco mais sobre você, tá bom? Tá. Ok? Bom, gente, que emoção, hein? É sério essa parada, né? E falar em parada séria, vamos dar voz a quem precisa. Vamos lá, banda DSD, por favor. Diretamente, o Rapa, vê aí, ó. Olha aí o Rapa. Ninguém te confunde, não? Com o Rapa? É, Bob Marley? Desculpa aí a minha atualização. Péssima, por favor. Cara, tem carrão, cara, eu não sei porquê, eu deveria ter um aluguel de carrão aqui, porque isso faz uma diferença em nossas vidas. Desculpa, é essa, primeiro. Prepara aí Samanta e Cleiton Conceição, né, quer dizer, Cleiton da Samanta. É isso, solta uma coisa aí, quero ver se eu te ouço. Tudo bem? Enquanto isso, vamos falar sobre vocês, são de onde, gente? Um visual diferente, gente. Pra quem não sabe, esse é meu diretor que me atura no programa que eu tenho, que se chama Face a Face com Bruno Black. Idealizado, produzido por eles, eu fico lá igual um príncipe, gente. Não faço nada, brincadeira. Brigam, pegam no meu pé, se eu fico errando, pegam meus erros de gravação, bota no ar. Tem trabalho, pode ser sincero. Não. Não, erros de gravação tem que acontecer, cara. Tem que vir um mal-humorado, gente, que sofrimento foi aquilo, é. Muita comida, olha aquelas bananas. Brigadeiro. É, vamos de Contexto Brasil, pode ser? Pode ser? Mas calma aí, vocês, qual o nome da banda de vocês? Não, tu tava falando aí, parece que tu já falou. Não, mas eu não preciso falar, tem que falar com vocês, entendeu? Então, gente, bom dia, somos a banda DSD. DSD significa Direito, Sociedade, Democracia. A gente vem daqui pertinho, em Campo Grande, né? Quase uma hora e 45 minutos. Uma salva de palmas pra Campo Grande, aleluia! Eu quero que é de Santa Cruz também, o Lucas é de Santa Cruz, não, um pouquinho. Né, o Marvel Galáxia. Tá. Muito obrigado. E você lembra um ator. Lembrado. Vamos lá. piadinha ridícula, é. Piada. Leva a série sobre isso da tua vida, cara. Esse é o Chris Hendrix, é a mistura de Todo Mundo Odeia o Chris com o Jimmy Hendrix. Por favor, apresente a sua banda aqui que se infiltrou entre nós. Boa. Então, Pila Pedrada no vocal. JC Paiva no baixo, que não tá aqui hoje, mas ele é baixo. JC Paiva? É. Ah, o índio? É, o índio. Ó, outro. Tá vendo aí? É a galera do metal que não veio, né? Pra você ver, cara. É, pra aparecer ele no vídeo bonitinho, entendeu? Vender o peixe de vocês. Nossos amigos da Crisp que não vieram, né? Exatamente, eu nem falo nada. Olha assim. Nossos parceiros no metal. Amém. Temos aqui o Lucas Hendrix aqui na guitarra. Léo Araújo tomando conta da cozinha na percussa geral. Por favor, ele tá na rota, né? É, ele tá fazendo uma parada ali no dedo ali. É, o ritmista, né? Isso. Leandro Leal, um grande beijo pra você e seu bebê. É, eu sou padrinho, não deu, né? É, eu sou o Scott. É, vamos ficar batendo papo, né? Porque o programa... É, não, você que fez a coisa acontecer dessa forma. Ah, tô tentando resolver o problema aí de ao vivo, né? Porque ele se apresentou hoje. É, deu glória. Uma salva de palmas que ele não se apresenta geralmente. Bate palma aí, por favor. Descobri meu nome. Deixa uma trança aqui pra ver se dá poder e atitude, ok? Por favor. Mestre da mesa. Vai, fala pra ele que te escuta. Cuidado, porque aqui é tudo no limite. Não, tá? Tá beleza. Então é isso. Se tá beleza pra ele, tá beleza. Na época, teve uma época que só tinha um microfone, que todos quebravam, davam teleletra. Agora estamos num nível, ó, tipo, não preciso nem encostar mais. É isso, hein? Mas não FIFA, né?
Então vamos, podemos? É com vocês. Então tá, vamos apresentar aqui uma música chamada Contexto do Brasil. Vamos que vamos. Se vontade, pode fazer o batuque junto, podem bater palmas junto. A festa é nossa, tá? Tá bom, seu amor? Amanheceu um novo sonho, de ideias antigas, onde promessas são palavras sempre esquecidas, evoluindo e rastejando a um país do futuro. Entre outras mil, somos a explorada. E a burguesia fecha a porta para a democracia, tendo a TV como sua estrela guia, porque a mídia tem no povo a sua grande ameaça. Manipula informação, porque a cabeça fraca do povão não pode pensar, tendo conhecimento, irão se rebelar. E a ignorância gera ibope, o ibope gera dinheiro. De Roberto Silvio Santos, vivo o povo brasileiro. Na escola, brasileiro que é brasileiro, samba no pé e joga bola e se mantém um imprestável quando o assunto é política, autoridade, cultura, descaso, Brasília, vivemos em contraste social, contraste de ideias, contraste racial. Se o Brasil é multicor, o brasileiro é multirraça. Mesmo assim, o preconceito é passado como herança. E não me diga que eu sou negro de alma branca. Na aquarela das nações, eu sou tinta da raça humana. A total incompetência é o Brasil de analfabetos, é o Brasil de deputados, é o Brasil de ignorantes, é o Brasil de ignorados, é o Brasil que se revolta, é o Brasil que se contenta e tem na fé do ignorante a sua maior fonte de renda. E é assim, descaso não tem fim, na mão dos governantes, peço a Deus olhar e por mim. No sentido de não falar, nunca a gente vai falar aqui de política partidária, mas como essas mensagens têm... Nós não somos os mesmos, né? E por mais que a gente ainda tenha muita estrada para trilhar, para ser realmente uma nação, que nós não somos, a democracia ela não existe ainda aqui, nós estamos no processo de descoberta disso, a gente está muito sensível, sabe? O brasileiro não conhece o Brasil, como isso entrou assim, eu fiquei pensando, caraca, né? Eu não sei mais o que falar, vai de música enquanto eu reflito. Porque é tipo, a gente tem tudo, mas a gente não reconhece, não entende. Cara, é nosso, entendeu? Vamos ver.
É, e como que é isso? Como que isso não é nosso? Não nos ou não nos foi apresentado como... Caramba, isso pertence a você. Vai, manda ver, tô perturbado. Opa, então vamos de... São as lágrimas. Ou mais. Vamos lá, olha as mãos, hein? Conta, o seu legado é construído. Guerra, significa dia a dia. Guerra significa dia a dia. Porque o sol vai se formar. O dinheiro que busca. Mas volta pro jogo. Se algo deu errado aí, pensa de novo. E muita gente vai dizer que eu sou capaz. Pra tu não dar mais, se tu só corre atrás. Não derrubar o pensamento, não for forte. Não tem certeza, não é mais forte. Não tem evolução, mas global. Com giro pra esquerda do coração, se for mal. Pra mim, a negra tem minha pele, mostra quem eu sou. Obrigado pela audiência, senhor não, que ó, ó a pele, olha a pele. Tô amando o Brasil, obrigado. Cartas na mesa, nosso jogo começou. Placa em teoria, lembrando que a composição deles, o que é o plural. E se gerar o pensamento, é mais qualquer lugar. Abra no destino de consciência indígena, expressa nos batucos ecoantes nas esquinas. Preservam a cultura. É hora dos ouvidos se tornarem lendas vivas. Eu vou ter que engenhar o meu discurso. De mal com a virgulina, pulso firme para os riscos. Do jogo das quebradas, sem meu rap é embolada, ritmado no mar. Discursos com os gangues, batuques sem o bem. Faz olhar pra mim, tá todo mundo diferente. Não retroceder, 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 não ret
por batendo de tambores. Escute poesias, palestras bem rimadas, em qualquer manifesto, consciente, preparadas pra encontrar a cura, pra livrar da censura que se encontra camuflada em nossos dias a dias. Não sou um ativista por impulso, não vou deixar bandeira nem formalizar discurso. A luta que é a arma engatilha suas palavras de estarem no seu manifesto. Coisinha aí, Luiz Fagima. Cara, é? Faço pouco. Pouco? Esqueci de entrar na roda, vamos lá, hein? Vamos lá, mente ativa, por favor. A galerinha, eu quero ver se realmente o negócio vai pegar fogo aqui. Pode ser rima, pode ser batalha de sangue, pode ser de alma, do que vocês quiserem. Vamos lá, posso pedir sua ajuda? Fazer um som aí de rap? Vamos lá? Agora é com vocês. Quem quiser, levanta e pega o microfone, ok? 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 Ok, gente? Hey! Oh! Hey! Oh! Hey! Oh! Aí, vou começando no meu talento. Fechento da Perry, a rádio do momento. Vou te falar, o bagulho é muito louco. MC Rafik, viemos de fato, viemos de fato. Aqui é o meu legado. Desculpa aí, tô meio brisado, mas eu vou te falar. E manda o improviso, a rima eletrovisada aqui no barulho. Te amo de fato, e agora eu vou mostrando que rap é meu artefato. Então já que falou que é a rádio do momento, eu faço hip hop preservando um argumento. É tipo assim, na minha essência, preservo hip hop tranquilo porque eu tenho a consciência. A essência é tipo que eu uso a inteligência e faço verso a verso usando a coerência. Com coesão, chego na improvisação, os meus... Freestyle que eu faço do coração. No coração mesmo se embolar, não vou parar, porque agora eu chego pra improvisar. Cheguei pra improvisar, é, então deixa eu falar. É, xixelhando da peri, é, quem não foi, então sai pra lá. Muitas fé pros irmão que também colou. Segunda-feira, tá ligado que vai rolar um show, é. Eu fazendo de coração, fazendo rap bom junto com meus irmãos, é. Falando de amor, falando de loucuras, mas olha só, a verdade é nua e crua. Piamo de fato, nós tá na rua. Zona Oeste, valeu, satisfação. Plena segunda-feira, podendo dormir até tarde, mas cheguei aqui no Xexeleto pra fazer alarde, tipo pra fazer o meu manifesto. Esse é o pretexto, por isso que eu chego no contexto. É tipo assim, eu vou chegando e não tem fim, é só o começo. Por isso que eu passo no processo, não dá regresso, porque meus manos é só sucesso. É tipo assim, meu mano, eu chego nesse improviso, já concretizo. Mas antes eu analiso, e pode me dar uma base que eu já finalizo. Eu finalizo, e vou dizer por quê, porque o resto é compromisso e eu vivo se é reato. Eu aprendi a desde cedo a trilhar essa vida dura. Mas minha espada, o rap de armadura, mas
Até hoje ainda guardo muita caneta. Eu vou descarregando a raiva pela ponta da caneta. Se jogador, mais um sonho que o menor almejar. Na mão, só os queiro e a seda. Na madrugada, uma vida de planejar. Saiu de casa, mas a volta não tenho certeza. Vou dar meu sangue pra produzir melhores letras. Dedo no meio, pra quem falou que era besteira. Se decida, um ato pode mudar o destino. O amor se converte em ódio, simples ato repentino. É vida assim, eu não apanho. É tipo Bruno Black com perdas e ganha. Mas hoje eu tô mais para poético. Vê se tu entende a referência. Vou chegar no apatético. É tipo assim, uma flota me acompanhando. Eu chego faço triste, ali agora desembolando. Desembolando mesmo quando tá embolado. Independente, eu chego, boto um verso no improvisado. Um verso no improviso, eu chego e concretizo. Por isso com os meus mano agora com meus amigos. Com os meus amigos aqui no chechelento da PI. Pode ter certeza que eu vou tentar fazer o meu print. Aí, aí, olhar provocativo no antagonismo de pensamentos. A vida é louca, nesse mundo tão pequeno. Mede as palavras, nesse mundo não gira. Russa, russa, sobe, desce, gira, senta, honra de dica. Eu me embolei, mas vou te falar. Aqui é o contrário, aqui é o improviso. Aqui é ao vivo, então se liga, rapá. Ah, então se liga, rapá. É tudo de improviso. Então agora eu vou continuar. Vou continuar aqui na rádio Revolução. Vou revolucionar, fazendo a minha canção. Fazendo a minha canção que vem do coração. Com a conta acompanhando, isso vem só de irmão. Foi só de irmão que é a consciência. Fazer o meu freestyle e preservar a essência. Acabou de entrar, eu vim em Minas Gerais, hein? Salve pra Minas Gerais. Salve pra Minas Gerais, eu dou um beijo. Então pode até separar o meu pão de queijo. Vê se tu entende a referência. Eu faço ritmo de tranquilão, porque eu preservo a consciência. É tipo assim, falou que eu sou chato. Mas eu vou seguindo agora e não dou bola, faço improvisado. Aí, olha só, meu mano, eu chego aqui agora, tranquilo. Eu vou admirando o programa, que é diversidade. Por isso eu represento e faço música por toda a cidade. É música e poesia. Por isso que eu faço hip hop e eu faço sua poesia, sua energia, eu dedico toda ela é total. Por isso que eu rimo no instrumental, ao som dos instrumentos eu não lamento. Por isso que eu faço freestyle e pego meus argumentos pra não parar. Por isso que eu vivo hip hop e isso é pra já. Ok, mais alguém pra finalizar? Mata ele, cara! Mata ele! Ele é cruel! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mas se falou de ser cruel, ó, então olha só, vou mandar pro céu. Rap é sangue bom, mas olha com premissão, ré. Valeu, com a maior satisfação, tá rolando de brindão. Olha só, vou te dizer, o rap é muito mais, isso aqui é proceder. Rap de rua, vou te falar qual é, ó. Ei, Marcelo D2, qual é, pega a visão. Eu tô passando som e tá rolando. Chegando mais é! Com os irmão, batidão, irmão. Aí, aí, é só acessar, Chechelento da Perícia. Na improvisação, mas eu jogo tipo isso aí, Falcão, pesadão. Vê se tu entende o meu freestyle, que eu chego no detalhe. Mas não bebo cachaça, São Del Valle. Pra não ficar maneiro, não fica alcoolizado. Eu faço improvisado no verso que é bolado. Então eu chego acelerando, rimando meu mano no plano. Você tá ligado que eu tô cantando meu mano. Agora eu não vou parar, eu chego só pra tomar. Por isso que eu não paro, por isso que eu chego. Agora eu tô ligado, tirando os carros. Então pode até fazer o barulho. Porque se vê aqui, eu tô descendo agora debaixo do entulho. Então construo pouco a pouco a minha história. Tranquilidade pros manos que ajuda na trajetória. Por isso que eu faço a minha história. Eu tô aqui no Chechelento escrevendo cada passo pra caminho da glória. Ok, pode encerrar? Mais alguém? Acaba com ele, cara. Eu tô muito bonzinho. Ai, que raiva que eu tô. Posso atacar? Ok, então vamos lá. Bate palma aí pra barulho, gente. Casal do ano, por favor, eu preciso escorregar esse programa, essa galera que me encanta muito mais ainda, vamos lá. Tá pronto aí, Cleiton? Samantha? Não, tá pronto, hein? Palhaçada, vamos lá, por favor. Fez aniversário ontem cheio de marra. Cara, eu queria ter comido tudo que tinha naquela festa. Que raiva, que um dia anterior eu tava no casamento, comi que nem um cavalo, não tinha mais nem espaço no estômago. Tem mais coisinha aí? Tá, vamos mandar. Vamos lá, gente, sem perder tempo, Brasil. Água é a única coisa que é de graça aqui nesse programa. E falar em de graça, gente, vamos lá, nosso apoio, gente. Esqueci de falar isso hoje. Toca do Engenho, poxa, gente. Hoje não tem sorteio de almoço, porque hoje é dia do comércio, né? E aí a gente não tem nem como dar almoço pra vocês hoje. Mas Toca do Engenho, muito obrigado pela parceria. Biblioteca Comunitária Maria Lopes de Jesus, aleluia, ok? Sarau da Escola, Sarau da Escola de São Paulo, obrigado. Prefeitura do Rio de Janeiro, projeto Rio Mais Talentos, Rio Mais Jovens, Rio Mais Jovem, Rio Mais Talentos.
que é eles que, ó, essa internet aí funciona por conta deles, então tem que agradecer também, né? Apoio cultural, não dão nenhuma ajudinha, mas pelo menos ajudam a divulgar. GBK Brasil, divulga Ação Cultural, Jornal Sem Fronteira, Kelly Prata, libera uma prata aí, por favor, tá difícil, hein? E sem contar o patrocínio que é o Ninter Polo Maria da Graça. Eles não dão nenhum centavo, mas eles vão dar a bolsa de estudos para estudar ano que vem e eu vou sortear também uma ou duas bolsas pra galera que vem no Xexelento. Pode ser um de vocês, cuidado. Bolsa de estudo 100% ou glória. Mas vamos ao que interessa, cara. Tô de onde? Wolverine Afro. Eu sou daqui mesmo, tô quase morando aqui já. Ah, é? Você não é da Samanta e da Conceição, então você é da Nise? Sou da Nise. Ok. Sou da Nise, sou da Samanta, sou da Conceição. Sou do mundo, sou do mundo. É do mundo. Tá cheio de marrinha porque tá com as coisas. Não tá gostando muito, não. Isso, cadê? Pode jogar flotar. Tá quietão, né? Como é que muda, né? É, não é? Como é que muda? Bom, você veio hoje com a promessa de ser o comentarista do dia. Cara, a gente nem saiu. Claro, quem usa saia, meu sabor. Voltamos ao que interessa, né, Brasil? Já, mas prepararam... já. Vocês prepararam pra gente? O que, que a gente preparou? Nada. Nada. Também. Ó, esse programa... Não tivemos tempo pra ele. Amém, é. No tempo que tiveram, estavam fazendo outras coisas, né? Tipo, a festa de ontem. Olha, essa aí tá pra gente. Café da manhã. É, amém. E falar nisso, aqueles, você lembra aquele chicletinho, você lembra, colorido, uma caixinha, assim, você tá lembrando ele. É igualzinho. Né? É, faz bolinha, né? Mas enfim, então, não prepararam nada, não vieram fazer nada, então ficar batendo papo, né? Não, aí, não, como não, está não. O dia? Deixa, eu vou fazer assim, eu vou cantar aqui sem que ele toque, porque eu acho que ele não preparou isso aqui. É, mas pode ser quem toque. É, pode ser que esse pessoal aí que é show de bola... É porque ele não achou de bola, intriga. Foi rebaixado, cara! Então, eu gosto muito... Conta tudo pra sua mãe, Kiko. Eu gosto muito dessa música. E essa semana toda ela tá na minha cabeça. E eu acho que ela tem a ver com o seu programa, porque ela fala de arrastão. O seu programa é um arrastão. Ah, que susto. Traz tudo que é de bom e leva tudo que é de bom. E eu sou muito fã da Elis, então mesmo que não tenha o som, eu vou levar ela na capela. Dá pra fazer algum, né? Dá pra fazer uma percussão. Dá, tá? Esses meninos vão pegar. Aí chegou, Leão, se metendo já o ator aqui do lado. Esse pessoal é fogo. Hoje tem arrastão. Tem jangada no mar. Hoje tem arrastão. Obrigado, Raquel, de Cabo Frio. Todo mundo pescar. Chega de sombra e João. Obrigado, Heleninho. Jovi, olha o arrastão entrando no mar sem fim. É meu irmão, me traz e manja pra mim. Olha o arrastão entrando no mar sem fim. É meu irmão que traz irmãzá pra mim. Minha Santa Bárbara, me abençoai. Quero me casar com Janaína. Puxa bem devagar. Já vem vindo a arrastão. A rainha do mar. Vem na rede, João. Pra mim, valha-me, meu Nosso Senhor do Bom Fim. Nunca jamais se viu tanto peixe assim. Valha-me, meu Nosso Senhor do Bom Fim. Nunca jamais se viu tanto peixe assim. Chegaram atrasados, mas tudo bem. Vamos lá? Quem vai cantar, você ou ela? Música.
Bom dia a todos, cheguei agora, tudo bem? Bom dia Agora mesmo! Leiton, seu oficial. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, esses dois estão tão cara de pau, estão toda segunda-feira aqui, o programa era só de bandas, eles viraram uma dupla, criaram um sentido pra virar banda pra dar um programa. Um programa de mulheres, só mulheres vieram de peruca. Ridículo, gente. Até que fim censuraram esse cara no programa, pra cortar o microfone. Isso mesmo, mas continua, tá trabalhando perfeitamente. Em cima da mesa? Coisas de esmar, vamos lá. Alô, alô? Acelerei? Aparentemente sim. Boa. Hoje pode alturar agora, não? Vou começar a alturar. Olha, porque a música vai plagiar, né? Pegar levinho. Catar um pouquinho do mestre. Só porque hoje é hoje. Ok, não. Se hoje não fosse hoje, vai começar a palhaçada nesse programa. Dá pra cantar, gente? Tô nervoso. Quem me vê sorrindo e diz que é falsidade. Mas vamos fazer um show.
essa é autoral. Essa é autoral. Autoral. É autoral. Vamos lá. Autoral. Autoral foi ontem. Ah, é, exatamente. Essa piada foi péssima, né? Só o refrão dessa, Cleiton. Quando os outros cantarem, certinho. Fazer meu dia só pra pessoa entender. É que tem sérias diferenças, tem umas pequenas diferenças, né, que completam uma outra. É por aí, ó. É poeta ou é doutor? Sou da turma do Gilo, ela do vinho seco. Gosto mais de carne, ela de frutos do mar. Canto Emílio João e ela é Liz Madonna. Quando tá caladona, sou mais de falar. Sempre dá bons conselhos, sou um bosta nisso. Mas se falo em isso, paro pra ajudar. E agora que lembrou, nós fazemos por um amar. Nós fazemos por um. E você quer voltar assim? Nós fazemos por onde amar. Só mais pra acabar. Nós fazemos por onde amar. Todo mundo tá lá com a guerra, todo mundo tentando se matar pro partido, quando na verdade o partido não tinha que partir ninguém. Tinha que unir todo mundo. A gente tá aqui falando de amor, falando de amizade, falando de arte, falando de dom, falando de momentos que a gente precisa de troca. E a troca, quando é verdadeira, a gente não cria ódio. A gente cria parcerias, cria amor, cria movimento, cria novas formas de fazer o mesmo, que é isso que a gente precisa. Obrigado. Opa, aí, olha, olha, não veio. Tem algum cacique aqui, sei lá como chama. Opa, por favor, ó. Eu tenho um pouquinho de medinho de escuro, onde você estiver aqui, ó. Eu nem sei de muitas dessas coisas, hein. Por favor. Vamos lá, gente. Agora é o momento de vocês, né? É, são duas músicas. Está. E agora é pra mostrar o melhor de vocês. Piamo de fato. Primeiramente, ó, o Wellington Sá, te mandou um abraço, tá? Quem? Wellington Sá. Ah, muito bom. Cantou aqui. Para de descontar o. Wellington, me perdoa. Cara, Bruno, tudo bem? Eu falei, tudo bem, cara. Tô com saudade de você vir no meu programa. Pô, mas eu quero te apresentar. Seu programa aceita grupo de rap? Eu falei, eu acredito nisso. Eu tô na semana rap funk. Aí ele pegou e falou assim, pô, que eu tenho um grupo maneiro, eles cantam muito bem, pô, estão começando de uma forma muito bacana, são com uma habilidade. Qual o nome do grupo, por favor? Piamo de fato. Falei, desculpa, estou segunda-feira no meu programa, estou na sua frente. Mas ele falou que eu tô na rádio e me falaram o nome, desculpa, é porque ele sabe o nome do programa da rádio, eles sabem depois. Me desculpa, Wellington, mais alguém que você quer indicar? O Bruno. Brincadeira, sacaneou do meu amigo, é. Passar as palmas aí pra galera do samba do pagode. Que é Amém. Agora vamos com vocês, vamos lá. Lá de Rei do Universo. Piamo de fato, procura Instagram, Facebook. Um abraço pra rapaziada da Piamo que tá em casa, a família Piamo também. Lembra uma música italiana, eu acho. Piamo, não sei o que esse cara não lembra, enfim. É. Tentei, eu tentei. É, exatamente. É. O nome dessa música é Rei do Universo. Muito obrigado. É isso. Tô sendo denegrido pelos meus comentaristas, ó, monstros. Quem quiser pode vir com a palminha, gente. Vamos lá, vamos animar esse coração. A festa é nossa, de verdade. Satisfação, tô em casa. Me sinto forte quando pego esse mic. Responsabilidade, respeito, é. Mostrando sempre a melhor frase. Emocionadão, pode fazer coisa igual, não há, né? Não tenho medo de errar. Desculpa aí se eu errei. Até gostei de errar. É o tipo vivendo, aprendendo. Aprendi vivendo. O mundão é pequeno, mas é um veneno. Cadê as palmas, gente? Ô preguiça, Brasil. Valeu, seu professor. Por mais de sonhadores. Futuros vencedores. Quando se lembrar das flores. Quando se lembrar das flores. A vida é mais que grana. Ostentação e fome. Ódio e ganância. Até situância, né? Que merda de balança. E a consciência sempre pesa pro lado mais fraco. Noite lines, desabafo. Nível hard é fácil. Um mundo onde tudo é roubado. Uma vida por desgaste. Meia vida por escapaço. E aqui na área nós ainda vivemos a ficha. É, ficha suja é o caralho. Breve, breve eu tô batendo. Deixa eu garantir a passagem. Dois lados da moeda nos separam. A vida vem agora, eu enxergo. Quero um dia, amor, que venha para o rei do universo. Dois lados da moeda nos separam. A vida
Valeu. Palhaçada, gente. Tantas batalhas enfrentadas, algumas perdidas, outras vencidas. E a forma de cuidar da família, exemplo pra minha quadrilha, referência nessa trilha. Muita fé pra nós, família. Muita fé pra nós, família. Por favor, uma viagem só de vida pro exterior, adormecer em todo interior. Se a dúvida é tentar, estaria até a morte, independente das mortes. Vejam as coisas, vejam tudo mais forte. Só quero descansar em paz, ser incapaz. Será que ela é comigo? Na profissão perigo, perigo, perigoso. Pode da vida não seja gozado. Se o quarto está arrumado, não vem. O meu guarda-roupa bagunçado. E meu espelho vive tudo mais claro. Tudo fosse fácil, não teria graça. O circo pega fogo e o palhaço sem graça. E o palhaço sem graça. Função lógica, e nós a tática. Mente teórica, hoje que é prática. Temos um passo gigantesco na história. Preciso te informar, e a vitória pra quem se informar. Eu vim pra informar. Chegando mais gente, Brasil! Só tem sangue bom, pá. Da moeda me separam. Ainda bem agora eu enxergo. Quero um dia muito bem amparo. Rei do universo. Dois lados da moeda me separam. Ainda bem agora eu enxergo. Quero um dia muito bem amparo. Rei do universo. Rei do universo. Faz barulho aí, Brasil! Vamos lá, mais uma! Mais uma pequena. Quem que você falou, amiga? Segue. Piamo de fato, é só procurar, galera. Manda um oi pra cidade de Tilambuco. Onde é isso? Mesmo nome que o seu, Rafael Moreira. Cara, diz aonde é essa cidade, eu não conheço. Plágio? Tem muitas cidades, não? Ah, tá. Tilambuco, onde fica isso, cara? Vamos lá, gente. Batendo palma, vamos animar esse coração, Brasil. Hoje tem dois carrões. É. A vida é foda, são vários estresses. Prazer quem não conhece, bebida zona oeste. Outro dia de caos, muita malandragem. Até por vir se perdendo numa carreira que viaja. A vida é foda, são vários estresses. Prazer quem não conhece, bebida zona oeste. Outro dia de caos, muita malandragem. Até por vir se perdendo. Uma carreira que vi, são várias fitas, vários corres, várias fitas. Ai, carrão! Estou preparado com certeza. Uma live na mão, minha arma contra a fraqueza. Puxa, prende, passa, joga o jogo, não embaça. O balacatumba, tu vai. Vai das frutas, conselhos da velha mãe cigana. Vai, segue em frente, meu filho não se acanha. Primeiro você perde, depois você ganha. Ei, ei, Jack, chuta a puta na cama. Diabo de saia, corrompendo sua fama. Se parar pra pensar, você pensa parado. Consciência construtiva, tô com foco lá do alto. Minha linha não se alinha, se completa pra melhor. Se quer lutar contra quem, se pensa primeiro menor. Choque na tua cara, vira lata vazia. Vira, escorri na tela preta, saiu essa obra-prima. Primo de fato, neguinho, talismã, joia rara. Se não gosta, contra o reverso. Liga 7, sai da área. Ei, liga 7, sai da área. Ei, liga 7, sai da área. A vida é foda, são vários estresses. Pra quem não conhece, bem-vindo à Zona Oeste. Outro dia de caos, muita malandragem. Se é por vir se perdendo numa carreira de viagem. É foda, são vários estresses. Prazer quem não conhece, bem-vindo à Zona Oeste. Outro dia de caos,
por dar malandragem. É por vir te perdendo numa carreira que viaja. A cita que trouxe o back trouxe fumaça. Fumaça subiu pra mente, a mente gastou em massa comigo. É só um papo comigo, é quarto trago comigo. É dois pro alto pra mostrar que nós tá em casa. Guarde o seu Rolex, somos negros de MS. Tudo tá encaixado, era fase teste. Não fica pasmo, isso é um assalto. Favorecendo só a comida no prato. Se for preciso, rala a cara no asfalto. E mesmo assim ainda não estarei por baixo. Eu tô na beira do abismo e nada eu me encaixo. Só quem não tem medo da morte olha pra baixo. E eu não tenho bloco de notas. Só tenho marcas de várias apostas. Peso nas linhas, peso nos ombros. Firme na rocha, firme nos sonhos. Ao vivo na Paraíba, hein, Brasil? Olha isso, mais um estado, hein? Aprende a somar e dividir os pontos. Não sabe que sou, não sabe que somos. Inteligentes não encaram quem já nasceu pronto. Inteligentes não encaram quem já nasceu pronto. Vida é foda, são vários de estresse. Prazer quem não conhece, bem-vindo às honores. Manda eles cantarem o refrão! Da malandragem, já se perdendo numa carreira que viaja. A vida é foda. Cadê o refrão, gente? Pra dizer quem não conhece, bem-vindo à Zona Oeste. Do dia de carro, muita malandragem. Já se perdendo numa carreira que viaja. Ok, faz barulho aí, gente. Ok, vamos lá, gente. Com vocês agora, Charles Augusto. Prepara a galera da poesia, hein? Vamos lá, meu amigo. O que, que você trouxe pra gente agora? Outra cartola. Outra cartola? Cara, só música de antigo, canta Anitta, não nada assim. Acabou de chegar o violino, gente! Cara, acabou de levar, gente. Ó, é uma salva de palmas. Em primeiro lugar, o nome dele é nome de um personagem do Batman. Bruce Wayne. Vai, meu amigo. Outra coisa. Desculpa, tô aprendendo. Aqui, ó. No speak English, Joy Soy aqui de Brasil. Aqui, ó. É, o cara acabou de sair. Gente, trabalhou a noite toda, a madrugada toda, saiu agora, mandou um vídeo e tá aqui. É esse artista que a gente quer com a gente. E eu vou te falar com vocês. Já pode vir pra cá, ó. Por favor, pra cá. Vamos lá, você, meu amigo. Partiu. Partiu pra onde? O mundo é um moinho. Ah, tá. Pensei que era o nome da brincadeirinha. Vamos lá então, por favor. Meu colar. Parece faz a gente chorar, eu só lembrei dessa pessoa. Ainda é cedo a mão, mal começaste a conhecer a vida. Já anuncias a hora de partida, sem saber mesmo o rumo que irás tomar. Preste atenção, querida, embora eu saiba que estás resolvida. Em cada esquina cai um pouco a tua vida. Em pouco tempo não serás mais o que és. Ouça-me bem, amor, preste atenção, o mundo é um moinho, vai triturar teus sonhos tão mesquinhos, vai reduzir as ilusões a pó. Preste atenção, querida, de cada amor tu herdarás só o cinismo. Quando notares que estás à beira do abismo, abismo que cavastes com teus pés. Ainda é cedo, amor, mal começaste a conhecer a vida. Já anuncias a hora de partida, sem saber mesmo o rumo que irás tomar. Preste atenção, querida, embora eu saiba que estás resolvida. Em cada esquina cai um pouco a tua vida. Em pouco tempo não serás mais o que és. Ouça-me bem, amor, preste atenção. O mundo é um moinho,
Vai triturar teus sonhos tão mesquinhos. Vai reduzir as ilusões a pó. Preste atenção, querida, de cada amor tu herdarás só o cinismo. Quando notares, estás à beira do abismo. Abismo que cavaste com teus pés. Tem mais uma aí pra matar a gente? Vai, monstro. Onde andou você? Eu ando em qualquer lugar depois do... Tu não tem a cidade de 20 anos, não. 20 anos, cara. Eu sou totalmente assim. Nelson não morreu. É. E por falar em saudade, onde anda você? Onde andam seus olhos que a gente não vê? Onde anda esse corpo que me deixou morto de tanto prazer? E por falar em beleza, onde anda a canção que se ouvia na noite? Nos bares de então, onde a gente ficava, onde a gente se amava em total solidão. Hoje eu saio na noite vazia, numa boemia sem razão de ser, na rotina dos bares, que apesar dos pesares me trazem você. E por falar em paixão, em razão de viver, você bem que podia me aparecer nesses mesmos lugares, na noite nos bares, onde anda você. E por falar em paixão, em razão de viver, você bem que podia me aparecer nesses mesmos lugares, na noite, nos bares, onde anda você. Cara, eu vi você dançando lá. Aqui, ó, Bruce, por favor, aqui. Por favor, uma salva de palmas aí pra esse violino tão feliz. Cara, muito obrigado mesmo, todos vocês. Claro que eu tô explicando pra ele, que ele mandou um vídeo lá. Ó, você não agora aqui do meu trabalho, eu tive que ficar pra ele, tá? Cara, eu. Você é de onde mesmo? Eu sou daqui. Daqui, olha, bate palmas que ele é daqui, gente. É que tem gente de dentro, mas eu tô chamando ele assim, entendeu? Brincadeirinha, é. Por favor. Então, eu sou. Eu atualmente moro no Engenho de Dentro, mas já moro em Pilares, Rocha Miranda, etc. E só na Zona Norte? Já conheceu a Zona Norte? Ah, sim, quase. Sei lá, não. Vai que sim, vai que peruca, sim, peruca, não. Músico tá em tudo quanto é canto. Será? Não, tem uns que não. Tem uns que vieram falar assim pra mim. Ah, Engenho, é no Zona Norte? Desculpa, eu não saio da Zona Sul. Ó, não pode sair, olha a coisa feia, né? Não pode. Vamos lá, meu amigo, o que você trouxe pra gente? Pô, então, vou tocar uma coisa atual, pode ser? Cara, é aquilo, cara, tua sacode esse pessoal aqui. Não vou nem dizer nada, é com você. Acho que essa daqui todo mundo deve estar conhecendo aí. Minha amiga, me ajuda aqui, ó. A produção aqui é muito rica, entendeu? Se vocês souberem e quiserem cantar. Tá. Vai precisar do carrom, é aquela que eu tô pensando? Também tem essa, mas uma mais carioca, Sim, depois tu vai fazer essa? Ajeitadinha? Vou pedir pra você virar um pouquinho mais pra cá. Virar aqui. Assim. Programa ao vivo, né, gente? Isso. Vai doer. Só não tensionar. Tá bom? Beleza. Cadê os carrões? Eu vou pro baile da gaiola. Faz o som de mim. Cadê as palmas? Ele vai sorrindo. Toma, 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 toma.
em falar nisso? Negra. Depois, mente, faz assim a parte de baixo pra gelar isso aqui, que tá esquentando aqui o nosso coração. Irmão, faz aquela, cara. Faço, cara, essa é um espetáculo no teu violino, cara. Acho que sim. É. Nossa, você mesmo. É claro. Pô. Toda uma preparação. Foi até difícil você e ele, a gente ficar assim, ó. É. Ah, Ismã, não sai, Ismã. Ismã, muito santo, gente. Tá bom, Ismã. Eu sou, som aqui é muito melhor. Amiga, é muita oração. Vamos lá, cadê o chucalho do pajé? Olha o carrão, hein? Vai entrar. Sabe como que é já? Que é uma lenta, que é o quê? Uma que todo mundo pede no seu programa. Meu programa? Não, não, seu programa não. Quando você programa. É, o programa é meu, é. É, desculpa. Confirma você com o Batman. Ah, tá aqui. Batman tem um programa? Se não tem, vai passar até agora. Tem dar licença, o professor errou e quer continuar no meu. Bate Macumba, olha aqui, ó. Bate Macumba. Bate Macumba. Mais uma do funk que geral conhece. É o funkeiro mesmo? Então, mas eu não trabalho mais, é isso aí mesmo. Entendi. Principalmente música eletrônica, trabalho. É isso aí mesmo. É. Sabe, a noite tocar. Hoje foi só foi. Caralho. Não. Eu ainda não consegui. Já sei qual é. Fandangueira. Quem é a Rabeca? É alguém? A Rabeca é um instrumento, ah, né? Sim, eu... Na verdade, eu sabia, gente. Ué, alguém sabe o que era a Rabeca aqui? Alguém sabe o que é Surreia? Calma aí, gente. Todo mundo é culto aqui agora, só eu sou escolarizado, você é excelente, entendeu? Meu amigo, o que você tem pra gente agora aqui que seja um som diferente pra envolver a gente? Ah, eu acho que o Ajuntório já tá feito, né? A gente sabe que... Ajuntório. Ajuntório, né? É, você tem os vocábulos bem diferenciados. É, vocábulo caú e patachó é unir e reunir. Então a gente tá unidos e reunidos aqui, né? E a gente diz lá, isso já é uma prenúncia das danças circulares, né? Que é a melhor forma, a forma mandálica de se falar, ninguém está de costas para ninguém, a gente está de forma circular se olhando, então o ritual já está em andamento aqui com muita força, né? Mas eu tenho uma aqui para a gente fazer em uníssono aqui, de forma colaborativa, que é essa aqui, ó. Eu vou fazer uma parte dela... A gente ajuda como? É palma e batida do pé. O nosso primeiro instrumento é... Vai cair, corpo. É pé de velho, hein? É. Ah, ah, meu Deus, tá tremendo. Meu Deus, obrigado. Essa é forte, hein? As palmas, hein? Aí vamos repetir, que é gostoso. Se não fizer, não vai pro céu, do vídeo. Ei, ei, ei. Tem uma casa lá na serra.
Sabe que esse programa ele é feito ao vivo na rádio e para você que tá aí na filmagem. Eu vou hoje trazer para vocês que estão aí, para vocês que estão aqui, uma performance em cima de uma maquiagem, que é a minha proposta. Mês das Crianças, o encontro de músicos. Eu vou pegar essa moça linda que tá aqui, qual é seu nome? Mila. A Mila, ela vai me ajudar com o rosto dela. Eu vou transformar metade do rosto dela numa coisa que vocês vão gostar. Pego antes. E a gente chega já com depois. Beijo. Ok, salve as palmas aí, por favor. Vamos lá, gente. Quem tem mente mesmo, brincadeira. Não dá nem fazer uma piada com vocês. É, não dá, essa é velha. Traquinas também não dá, essa é velha também. Traquinas também. Só da testa que continua no próximo episódio, que tá maneiro. Obrigado. A sua ou minha? A sua. Ah, tentou me pegar nessa, mas eu já me esculacho, né? Vem cá, quem tem de sal essa lei? Essa é péssima também. Aí, vamos lá, vamos ao que interessa. Vai chegar no final do programa, mas estão aqui, né? Você anda só? Não. Não, não é não. A música, é brincadeirinha. Tá idiota, não consigo brincar mais com vocês. Quase chegaram no final, vírgula. É, vamos lá, o que, que vocês vieram fazer aqui? Olhar para a minha nobreza? Não, oi? Não. Só ouvir? Ó, quem toca por participação do próximo, vamos lá. Posso? Oh, por favor. Vamos de música, é, então. Da última vez nós brigamos lá no meu... Olha, meu diretor olhando o tempo, você vai dizer lá. Nós brigamos não, brigou sozinho. Eu briguei com você. Espere, meu, quem está falando a verdade? Aí, ó, quando sair, ó, só acessar lá Face a Face com o Bruno Black no YouTube, vai sair a entrevista com o Mente Ativa e a gente vai ver quem ficou de carão com o emburrado. Aquela entrevista foi cancelada, não sei se você está sabendo, vai ser gravada outra. Nossa, o diretor tá de prova ali, ó, Luiz Cláudio, ele sabe que a gente estava disposto a... Olha, jogando na minha cara, Brasil. Vai começar a briga, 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 briga. Muita paz. Verdade ou mentira que a Sandra de Sá também vai estar em um desses programas? Eu não vou falar nada, Brasil. Vamos lá, gente. Olha, quase no finalzinho do programa, mas ainda nos restam emoções, né? Claro que resta. Vamos lá agora com vocês. Tem seu conselho, tá muito feitoso. Olha o cabelinho dele. Você vai estar com gel? Olha a peruca, brincadeira. Oh. Vamos jogar uma autoral agora. Vamos jogar em quem? Em você. Ela é linda, tá no nosso canal do YouTube, só acessar youtube.com. Essa música é pra Jennifer? Aliás, cara, é a primeira tema dele, gente, tô causando intriga nesse momento. Aliás, tem uma coisa soltada dessa música que tá atrás da câmera ali, ó. Ah, é! Olha que tocou sua cara! Você tá bonita, Dariane? Eu também, escritora, gente, olha aqui, ó! E é recíproco! Nossa, vermelho, eu vi essa branca, do que eu vi que foi roxo!
caixa. É, ficou da toda a caixinha. Mas é recíproco que nós também somos fãs dela, né? E é isso. Então vamos ao que interessa, ao pai do Bruce Wayne, mandando um beijo pra ele, Rubens Violino Filho. Beijo, muito obrigado, essa família aí é maravilhosa. Vamos ao que interessa, meu irmão, que bora. Quer ficar de papinho como seu primeiro amigo? Não vai beber água nenhuma, chegou atrasado. Todo mundo e ninguém querer seu bem. Quando ela é do mano, não gostar de se envolver. Estrela dança, rebolando a batida, faz se perder. Combinado, passa na mais, não tem nada, sou muita coragem. Se não ligar, não ligo de hoje, se tortura de saudade. Se ela que eu tenho, me chamo da verdade. Se eu lhe traria paz, eu era diferente. Não como todos iguais, só queria te encher por verso. Poder viver outro lado, é loucura, me deixe inquieto. Existe o seu calor, eu gosto da sua maldade. Sem me preocupar com o barulho da cidade. Então eu resolvi abraçar essa oportunidade. Olha essa filha aí, Rubem! Isso era realidade. De manhã pronta pra trabalhar. Se os primeiros movimentos quiser pegar o celular, em seguida ela me liga pra me dar essa bolinha. Com a voz do sono dizendo que não dormiu bem. E cedo de manhã já faz o dia. Quando se chama atenção, eu vou zonando, ligando o livro pra ler. Sua beleza é ligada, sua forma de lidar. Cansa disciplina dela, nunca deixa de lutar. Os caras que ela namorou já lhe fizeram desde que encontraram tanto. E ela já achou de mim. Mesmo assim se levantou mostrando a sua força. É natural que ela prefira confiar em si. Eu não vou aqui parar pra fazer promessas. Ninguém joga fora tudo que ela viveu. Fazer ela sorrir se tornou a minha meta. E somar com tudo que ela construiu até lá. Te mostro que a energia é sempre positiva. E qualquer vibe ruim a gente desativa. Menina, eu faço pra você só sorrir. Gata, vem comigo, não pode confiar. Porque aqui o clima é diferente. Sempre pensando no futuro, mas vamos viver o presente. É o gosto do beijo, é o desejo. Quando mexe o cabelo, tudo em você me descontrola. Tudo em você me desconcerta. Ela não é Mona Lisa, nem garota de Ipanema. Ela não é aquele estilo, mas aqui fica na tela. Ela não gosta de chamar atenção. Ela só quer compartilhar o que tem no coração. Acabou mesmo? Vai me mamar aí, gente. Vai outro? Então bora. Você filmar, vem no programa sempre. Joga aí, Deus. Joga na tua preferência. É, tem que pegar no pé, são sabe comigo também, mesmo me maltrata pelo zap. Isso aqui nunca me chamou no zap, isso aqui também não fala comigo. Falta pra caramba, é, tem que falar. O único que eu perco aqui, esse aqui é a esposa dele ali, que agora é assessora no meio do grupo. Tô cheio de bestiça, entendeu? É, eu vim pra você. E na lata escuras, curvas, sabores, coisas que cedo se me importa. Essa safita bonita, todo mundo batendo pau, né? Se der na hora, eu fiz embora, mas ela me pede. De um jeito louco, fica um pouco, sou incapaz de ir. Malandro era inevitável, eu não me envolver. Ela é inacreditável, você tinha que ver. Se liga essa pretinha, tô ligeira e gritadinha. Meio moderatezinha na pegada francesa. Simplicidade que é difícil se
viver. E a sagacidade quer dizer se fuder. Mas eu falava assim, eu gosto de calotar. E quando vai tomar um vinho, vai brilhar de santo. A gente se combina, a gente tem tudo a ver. Se a coisa do destino, eu já não sei te dizer. Havia conhecido, através do conhecido, era até mais um amigo, todo mundo no rolê. E ela tem cores, curvas, sabores, coisas de seduzir. Pedia dois valores extra e ele ciúme dela. Porque se o ciúme dela sumisse, o amor também sumia junto. E curtia a noite, ela revista novela. Só vista por dela, a pista favela. Nosso ministra dela, traz estranho dela. E a Sérgio Braz era fã de uma dela. Vai pensando que ela é pra ser rapaz. Ela era aquela gira, tanto fecha que faz. Fica desde aquela rima de alguns anos atrás. Envolvida com as mulheres julgadas. Uma noite nada mais. Ela tem cores, curvas, sabores, coisas de seduzir. Eu levo flores, sonho e cantores que ela ama ouvir. Se der minha hora, vem que demora, mas ela me faz rir. Do jeito louco, fica um pouco, sou incapaz de ir. Não vou, mentir. Fiquei envolvido, não vou. Olha, meu Luciano Brasil! Vamos a última aí? Todo mundo cantou três músicas e preciso se encerrar o programa daqui a pouco. Vamos lá! Ai, presta a música! Tá bom. Que bom. Bora jogar uma que tá conhecidona aí, ó. Uma das mais conhecidas do momento, pra geral cantar junto. O nome dessa música é O Sol, do Victor Klein. Pra geral cantar junto. Há pouco tempo eu descobri que eles não são mais só um grupo de rap. Eles são um coletivo musical. Um coletivo musical. Foi justamente nessa entrevista que a gente brigou. Vários gêneros. Exatamente, entendeu? Deu hoje, ah, deu pra se redimir, tá vendo? Muito. O sol desse não me esquece e me ilumina. Eu preciso de você aqui. O sol desse me esquece, a minha melanina. Só você me faz sorrir. E quando você vem, tudo fica bem mais tranquilo. Oh, tranquilo. Que assim seja, amém. O seu brilho é o meu abrigo. Meu abrigo. E toda vez que você sai, meu mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai. Toda vez que você sai, meu mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai, vai. Quem foi, vai, vai, vai. Quem foi, vai. O sol vem, aquece a minha alma e mantém a minha calma. Não esquece que eu existo e me faz ficar tranquilo. Vem, aquece a minha alma e mantém a minha calma. Não esquece que eu existo e me faz ficar tranquilo. É o que eu sei. Toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai. Toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai, vai. Quem foi, vai, vai, vai.
É só entrar nas nossas redes sociais, no Facebook e Instagram, Coletivamente Ativa, e no YouTube é só acessar youtube.com/menteativa, que é o nosso canal. Ok, gente, muito obrigado. Verdade ou mentira que no final do ano pode acontecer um especial Xexelento no Mar, Museu de Arte do Rio de Janeiro. Falou! É amanhã reunião lá, é o Ministério dos Quebrados. É, Jesus, é amanhã? É amanhã. Amanhã eu me apresento também lá, gente, o bicho vai pegar. E vamos lá, Marina, por favor, música. Posso aproveitar? Marina Tomar. Olha, essa piadinha foi ridícula. Marketing. Pode. Dia 21, endereço. Seguindo do Sabor, Rocha Miranda. Vem DSD pra cá também, vamos lá. Seguindo do Sabor, Rocha Miranda, Meninas Italianas, qual o número? 749. Eu vou estar lá fazendo um sonzinho, Charles vai estar cantando comigo. Regina que não veio, aliás, Regina pode vindo. Ele vai estar lá também. Ok, Samanta vai estar também? Oi? Samanta vai estar? Samanta, eu vou arrastar ela pra lá. É a plateia, né? Ok, por favor, vamos lá. Marina, música! Então, a música de agora, um sambinha. Dedicado aos cria. Ah, é? Diz que é cria você também? Gente, que bico foi aquele que eu paguei com a Rádio TV aqui? 20 minutos pra conseguir gravar aquele final que eu não conseguia. Deu bem minha bola pra gravar a chamada, Marinho. Eu no ritmo louco, a Globo chega aqui com aqueles clipes no celular. Pô, desculpa, editor. Amo vocês, mas por favor, me pergunte o que tem que fazer comigo, ok? Vamos lá. Ó, Silvio Santos, não me liga essa hora, estou ao vivo. Bial, para de me perturbar, não vou, não quero o seu programa. Por favor, vamos lá. Ganhando espaço, todo meu braço. Ai, eu hoje em dia já tem intenção. Já fala, manda falar, pra já não ficar na cama. Não quer mais a feita de como feijão. Se possa até ver os meus braços, no primeiro passo, eu peço seguro e não deixo cair. Fica e levanta, continua a porta da rua. Cada criança não deixa sair. Tá gostando do programa? Primeira vez no programa de rádio? Sim.
E de TV também? É. É? Então tá bom, tá tudo ótimo. Queria aproveitar pra fazer o convite, dia 26 de outubro. Só um minuto, você perguntou se pode fazer o convite. Sim ou não, ela pode fazer o convite, gente? Sim! Gente, Mas voltando aqui, vamos lá. Dia 26 de outubro, às 4h30, tem Isla Ágora, lá na Lona Cultural João Bosco. Não é mais aquele concursinho, não? Vamos, vai ter prêmio em dinheiro, gente. Quanto é o valor? Primeiro lugar, 750. Bate palmas, gente! Segundo lugar, 500. Terceiro, 350. Gente, vamos se inscrever. Falando sério aí, galera, que mais... A brincadeira é essa, sacudir vocês pra isso. Tem supletivo pra gente pegar no canal fazer. Gente, aí os professores até aqui, ó. Opa, gente, R$750, olha aqui, eu não ganho nada. A gente tá pagando pra segurar. Esse programa aqui a gente paga pra usar esse espaço aqui, sabe? É, a inscrição é. Ou já é certo. Gente, que bacana. Vai se inscrever, cara. Vai sim. Vou mesmo. Vamos lá, por favor. Então. Vai, vai. Ah, é? Vai. Você queria ganhar R$750. Vamos lá. Bruno. Puxa o grito, pede pra ela levantar que ela tá muito escondida. Pediu pra você levantar que ela tá muito escondida, tá toda rasgada, não tem problema nenhum não, tá? Vamos lá. A gente tem um grito, que a gente, quando a pessoa vai recitar, antes dela recitar, a gente fala assim, fecha o corpo e abre a alma, e todos gritam, Islã Ágora. Ok. Opa. Então vamos falar um dos seus falarem isso com vontade, tipo assim. Igual um peido que sai pra barulho. Não, como assim? Com certeza, é porque Monisa. Ó, tu tem muita atitude, tá? Eu só sei que tu é aquelas meninas embora. Por que na parada o quê? Tá achando o quê, irmão? Por que não senta lá? Tá? A próxima vez tu me. Como é que eu tô fazendo com você? Não é? Tô falando, eu sinto coisas. Entramos ao vivo em Brasília! Muito obrigado, gente! Tá fechando um pouco o nosso programa porque ele quer que a gente pague. Sim, me desculpa. Fazem, nós vamos criar uma outra rede, hein? Tu cuidado comigo, Facebook. Então. Com ameaçador. Eu digo, fecha o corpo e abre a alma e todos gritam de lã, água. Okay. Não é agora, é agora. Você quer não era agora que era pra ela falar. Vamos lá. 1, 2, 3. Fecha o corpo e abre a alma. Islã Ágora! Dizem por aí que estamos no tempo da atualidade. Mas aí, na real, eu quero saber o que é o atual. Pois na minha realidade não vejo novidade. Vejo mais um preto morto na comunidade, mais um gay apanhando na cidade. E como se não bastasse, mulher sendo abusada, nem importa a idade. Falar sobre preconceito em geral hoje em dia é visto como mimimi. Afinal, é fácil falar quando o oprimido não é você. Vivemos em uma sociedade regrada, na qual a vítima é o opressor e quem se livra é o agressor. Desde pequena, a mulher é ensinada a se cuidar, e o homem a gozar. Por que não respeitar? Só serve na hora de usar, para depois descartar? Hoje eu conto a história de seu Omar. Trabalhava com obra e se drogava. De dia suava, e à noite estuprava. As meninas ele xingava, e depois matava. Seu fim eu não sei, mas o fim das outras eu cansei. Por outros me calei, por elas me exaltei. Até quando mulher vai ter que andar na rua com medo de ser mais uma abusada? Ser violentada e até apagada. E sem ter como reagir ou pra onde fugir, lá se vai mais uma. Acuada e enojada, ela volta pra casa. Julgada, ela chora. É culpada por causa da roupa, mas ela só tava voltando da escola. Quantas mais terão que viver com trauma por causa de macho que precisa matar à vontade e age na maldade? Eu só quero igualdade, sacou? Na realidade que vivemos, nem respeito temos. Quantas se calam e não sabemos? A cada 11 minutos, uma mulher é estuprada. E muitos aí levam na piada ficando risada. É foda ser mulher. Qualquer uma está disposta a ser atacada. E como se não bastasse, ainda acusada de ser dada. E que anda por aí desfilando, pedindo para ser abusada. Chega. De mulher sendo violentada e se sentindo acuada. Casos sendo abafados e a mulher cada vez mais afetada. Chega. De gente alienada e mal acomodada. Chega de mulher sendo estuprada. Ok, bate com a mãe, gente. Vamos lá, faz de novo. Porque ela vem mais um poeta aqui. Vamos lá. Por favor, tu é ameaçador, hein? Estranha, pequenininha, cara de anjo. Pode abrir. Eu, hein? Corpo nu! Corpo nu! É, Gabriel. Tá até com medo de você, olha a cara dele. Ele levantou, então Gabriel, ela não saindo morde, aqui pra poder vir. Ela não morde. Quer água? Nesse momento? Água. Água? Água. Não tenho. Água.
Água! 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 Produção colaborativa. Por favor. Sapinho doado. E aí, tudo calmo, tranquilo? Pode tremer mais um pouco, entendeu? Vamos lá. Não. Tá nervoso? Já aprendeu a meditação? Diga não ao treme-treme. Reggaeton nas mãos. Um das mãos é. Solte um, encosta em peito. Isso, peito e pombo. Ok. Solte, tuna mone. Abaixa. Agora aqui, um ponto certo. Aperta, inferno. Aperta aqui. Não é lá embaixo, não é aqui, é. Isso, aperta onde peida. Agora peida. Cara! Momento mais sério do programa, por favor. Bom dia, Orlando Soares. Acordou agora, né? Fecha o corpo e abre a alma. E vou agora! Tentando me encontrar, saí sozinho pelas ruas do caminho do céu. Junto comigo levei um violão, caneta e papel, tentando encontrar uma inspiração para uma canção, tentando compor um refrão. Logo me encontrei uma menina sem noção. O seu olhar para mim transmitiu uma sensação diferente que nunca senti. Saí sozinho pelas ruas do caminho do céu, junto comigo um violão, uma caneta e papel, tentando me encontrar. Bate palma aí, gente! Olha, você vai ficar gritando comigo, hein? Você é um senhor, eu posso brigar com você também. Você é cruel comigo, hein? Isma, esqueci nesse momento, cruel. Estamos quase no momento mais importante do nosso coração. Não briga comigo não, Isma. Se olha no espelho, olha como você tá bonito. Olha isso. E aí, Isma, teremos nosso momento bônus do programa. Gente, quanta crueldade nessa alma. Só porque é feriado. Logo hoje que nós trouxemos um presente pra você. Mas não tem problema não, você não quer presente, né? Gente, nosso programa vai até 12h20, tá bom? Agora é o momento mais louco de tudo. Pronta? Vamos lá! Só na voz? Só na voz? Quer fazer sentadinha? Eu posso fazer lá. Isma, momento de intervenção. Quer citar uma poesia sua? Não. Por que não, gente? Olha aí, cuidado, que esse momento é muito sério. Momento intervenção. Não, tu já abusou hoje. Sei lá, já é você hoje. A Globo está brigando comigo. Mandando mensagem. É agora, quase agora. Daqui a pouco não é agora. Os nossos comentaristas convidados. O que vai acontecer? Nem eu sei. Que é um momento de intervenção. Cuidado, hein? Acordei. Agora tá acordado. Agora acordei. Em meio a cheiro de éter e gosto de sangue. E pensei, Deus, graças a Deus, graças a Deus estou viva. A primeira briga tinha sido só um braço roxo. Mas foi o bastante. Foi a gota d'água. Saí, decidida. Fui à delegacia, denunciei. E o que eu recebi como resposta? Nem toda a lei te protege. Nem toda a lei. A Lei Maria da Penha, ela é feita para proteger as mulheres que sofrem agressão de seus maridos, cônjuges. Ela não protege contra aqueles homens que são seus irmãos, seus primos, seus amigos. Não protege. Denunciei a um policial homem naquela delegacia, que levou meu caso com descaso até puxar a ficha do meliante. Aí ele começou a levar a sério. Passei por corpo de delito, tudo contra a família. Cheguei em casa e quem me aguardava? O mesmo. Dessa vez, não me deu chance. Virei as costas por um momento e fui derrubada no chão. Foi tanto soco, foi tanto pontapé, que eu perdi a consciência. Quando acordei, acordei em meio a cheiro de éter e gosto de sangue. Meu rosto desfigurado,
As partes do meu corpo todas doíam. A surra foi muito forte. O ruim é saber que a sociedade, ela não trata com igualdade todos os casos. Que as leis, elas não são tão válidas quanto a gente pensa. Mas acordei. Em meio a cheiro de éter, gosto de sangue. E pensei, graças a Deus, ó Deus, graças a Deus, estou vivo. Estou vivo. Bate palmas, gente! Aonde a gente se encontra? No Facebook, deixa contato, vou lá. Foi quem menos falou. Facebook, Aline Nascimento. Ok, bate palmas então aí, gente, vamos lá. Tá pronto ali, momento de transformação. Mudou ela de sexo? Já vou te chamar. Agora sim, gente, bom dia. Eu me chamo Leão. E eu acho que a arte ela é um veículo de transformação para todos nós. Eu sou cantor, sou ator e hoje eu estou trazendo uma outra veia artística que eu tenho, que é a arte plástica. Eu estou transformando sempre em festas, crianças, adultos, trabalho de maquiagem artística social e hoje é isso que eu vim fazer aqui. Eu vim dar um presente para as crianças e um presente para vocês. Com vocês, qual é o nome da nossa amiga? Mila Super Pedra. Recebam com muito carinho, Mila, a nossa caveira mexicana. Cruz, que sustentou vocês. Olha que bonito, bate palma, gente. Vira de lado aqui, ó. Então, galera. Né, é verdade, olha isso. E agora ela vai ficar aí pronta já pra participar com a galera da música. Ismael, beijo pra você, querido. Ismael. Parabéns, meu querido. É o nome dele. Ismael. É isso mesmo que eu disse. Ah, meu Deus do céu. Beijo pra você, parabéns. Você arrasa. Gente. E parabéns pra todo mundo. E quero só dar um abraço pro meu amigo Cleiton Conceição, que está completando aniversário. Ele que é um grande multiartista. Ele é músico, ele é dançarino. E ele é um grande ator. E ele tá ali. Palmas pra ele! Dançarino também, né? Já sempre aqui, ele já é de casa. Já não sabe dançar pra cima. Aliás, aproveitando o embalo, amanhã tem baile. Não, é o programa ao vivo, né? Tô nem abrindo a porta agora, tá pulando janela. Galera, dia 16 tem aula baile, dança de salão, mais conhecido como amanhã, lá no Espaço Cultural Melecmos, na rua Marquês de Queluz, número 132, Irajá. Aparece lá que eu vou estar cantando, valeu? Isso aí, galera. Ok, ok, vem, Brian, vem. Brian, não, Bruce. Minha, tá em casa, ele vai fazer. Bruce, vamos cantar a música aí, que eu posso dizer. Agora eu vou chegar no final do inferno, gente. Vamos lá. Toca uma música aí pra gente. Não, eu vou escolher uma coisinha. Eu vou te chamar, bonita. Vamos lá, gente, programa ao vivo. Acho que eu vim cantar agora. Não, você não vai cantar, você vai tocar, cara. Vamos lá, vamos lá. Faz o que tá aí na tua alma, na tua veia. Olha, te parece, foram embora, hein? Teus amigos foram embora, Pedro. Pedro, os palhaços foram embora. Vem, primeira dama. Da outra vez quase perdi o emprego que tava aqui no programa.
Tô sabendo, é a única funcionária de lá, super top, toma conta de todas as... Ô, Samanta, por favor, sim, tem que conseguir um patrocínio pra gente, né? Daqui a pouco tá aí toda semana. Samanta, olha lá, ajuda a gente com patrocínio. Queremos um buffet, café da manhã, por favor. Por favor, eles vêm com fome, quase espanhando. Hoje a gente não tomou café. Hoje a gente tomou café. Por favor, voltando aqui, vamos lá, chocolatinho. Ele tá botando um negocinho. Aqui negocinho que ele tá botando em você. Que negocinho, isso é um programa de criança, gente. Respeite o nosso público, por favor. Aqui não, amor. Cleiton, seu oficial. É. Aproveitou o silêncio, já de burguês. Por favor. Aproveitando. Programa ao vivo, inferno. Para com isso. Vou jogar eu troço aqui em você. Aproveitando. É, por favor. Dia 20, manda aqui, Samanta Cascadora. Por favor. Leva o Cleiton pro SBT, Silvio. Você tá atrapalhando meu programa aqui, a minha audiência. Vou Caetano da Silva. Número 310. Podemos começar, Samanta? Olha lá. Obrigado. Eu também assim, óculos aqui. Tá me esperando se conseguir botar todo mundo um pouquinho triste cada música. Vou tentar, se vocês conseguirem tempo. Alguém sabe pra cair? Sabe, irmão? Uma só pra sair hoje. Que sabe? Tô aprendendo agora. Por favor, vamos seguir ele em nome de Jesus. He loved the time to regret. Keep his dick aware, his shame is safer there. Eu tô sem óculos, valeu, galera? Me and my head high, and my tears dry. Get up with you, my guy. You went back to what you knew. So far removed from all the weak and true. And I treat a troubled track. My old world is shaking and go back to black. We always say goodbye. We were, I did it 100 times. You go back to her, then I go back to you. We only say goodbye once, I did it 100 times. You go back to her, then I go back to you. SD, né? Piano, vou chamar vocês também, hein? Por favor. Quer fazer alguma coisa, o meu amigo Leão? Quer fazer alguma coisa? É. Só se eu puder fazer alguma coisa. Tá bom, vamos lá, gente. Meu pai do céu, o que eu faço com esse programa? 3 horas com vocês aqui. Tem noção? São 3 horas com vocês aqui. Calcula lá, gente. Oi? Não dá nem pra conversar muito, vamos lá. Bom, gente, Banda DSD, pra achar a gente é Banda DSD no YouTube, no Instagram, no Facebook. E a gente apresenta aqui uma música chamada Afrotupi. Vamos lá? Ó, já pode pegar teus birimbau, teus chequeira. Vamos lá? Eu vim pela brasilidade que há em mim, e sim, converta em Yorubá o seu latim. E se a mandinga é muito forte, eu digo, solta o pano na calça. Encare os fatos que o toque do atabaque afronta Monteiro Lobato. E todo escritor que com um tom dissimulado tenta distorcer a história com piadinha infame pra contar na casa grande. Quem contesta? Se o som da sua risada é KKK e fazem festa, se a dor que nos inspira nem de perto te afeta, não venha a falar de trégua quando declararmos guerra. Calor africano, estranhos litorâneos do povo tupi.
representa elementos que trazem a vida, essa é a nossa raiz. Seja o fogo, seja o fogo, seja a água, seja o fogo, seja a água, seja o fogo, seja a água, seja o fogo, seja a água. Pode, mas já senta logo aqui e já bota a boca no meu. Presta aí. Vamos lá. Gente, é ao vivo, né? Aí, ó. Quero convidar essa galera que acabou de cantar pra ir no nosso evento Claro Nunes. Dia 10 de novembro a gente vai fazer lá na frente do Barril 8000, em homenagem a Claro Nunes. Vocês podem abrir pra gente lindamente. Tá todo mundo lá no Zé, ó. Chama a galera dos outros eventos também. Todo mundo tá convidado. A gente faz muito trabalho ligado à música. Aquele grupo do Zapo se encontra. E a gente faz assim um projeto chamado Tribalista que mistura todo mundo. E a ideia é vocês ajudarem, se vocês não rola. Bom, eu vou cantar Elis Regina. Por favor. Vamos vou lá. Deitar e rolar. E vocês me ajudam daí, tá certo? Mas cuidado que o espaço é pequeno. Não venha querer me consolar, que agora não dá mais pele e nunca mais vai dar. Também quem manda se levantar e levantou pra sair perde o lugar. Agora cadê teu novo amor? Cadê que ele nunca funcionou? Cadê que ele nunca resolveu? Todo mundo se admira com a mancada. E a dele que a deu. E deu no filho, é que ficou sem nada que ele deu mais. Ela não me deu a fé na vida da Maré. Passa uma mão pro seu machucadão no colégio de chá, se eu não tive colher. Um, dois, três e... Pacaracuacá, vem eu. Pacaracuacá, fui eu. Pacaracuacá. Daí mesmo você vai, o microfone de diz que é supersônico. Quero mostrar a desgraça que ia gravar esse programa em cima de um sofá, porque você é pequenininha, entendeu? Deus queira que vai vir um patrocínio e vai comprar aquele negócio que tu fica assim, ó, só girando, tocando no caninho assim, ó. Faz do jeito que você quiser, gente. Uma salva de palmas pra nossa câmera aqui, ó. Olha isso. Olha onde ela fica, em cima do sofá, gente, porque ela é pequenininha. Toda segunda-feira. Oi? Manda falar alto no sofá. Por favor, é. Olha, Brasil, entendi a piada, hein? Vamos lá, ao vivo, gente! Discussão a essa hora, não, Brasil! Quanta confiança eu tô dando pra esse povo. Vai levar também. Qual o seu nome, por favor, gentileza? Você me contou. Ah, desculpa, não sei se... Vamos lá. Então, gente, meu nome é Daiane Machado, sou escritora, autora, blogueira e agora aprendiz de fotógrafo. E outras coisas. Olha. É, e outras mil coisas também. Ah, e aqui também é o apoio do celular que você segura no programa Xixeleta. E eu queria... Esse eu não ia recitar, mas é um poema que eu fiz ao meu melhor amigo que tá fazendo aniversário hoje, além do Cleiton. Não é você, mas... Meu Deus do céu, o programa vai encerrar e você tá aí conversando. Esquece o Cleiton em nome de Jesus. Tá bom, é, o nome do poema é Amigos. Amigos são aqueles que sentimos afinidade. Puxa saco do Cleiton. Que nos despertam a saudade, que conhece a nossa realidade. Amigos são aqueles que se tornam especiais, que se fazem essenciais. Nos ouvindo quando necessitamos falar, nos calando quando necessitamos ouvir.
nos incentivando quando pensamos em desistir, nos amparando quando achamos que vamos cair. Amigos verdadeiros são aqueles que se entristecem com as nossas derrotas, que se sentem felizes com as nossas vitórias, que caminham lado a lado na mesma direção, sempre nos impulsionando quando a vida parece perder a razão. Amigos queridos jamais esquecidos, mesmo quando ausentes, eles se tornam presentes, porque estão no nosso coração. Bate palma aí, gente! Ó, não dá mais tempo, tem que encerrar agora o programa, todo mundo cantando uma música única. Agora não quero essas músicas lentas. Eu quero uma música rápida. Baile da Gaiola. Tá muito cheio de mar, querendo mandar. Bom, briga, Brasil. Vamos lá, muito obrigado pela audiência. A gente se vê na próxima segunda-feira, tá? Deus abençoe vocês. E ó, vamos continuar nessa vibe. Vamos fazer acontecer. Para de briga. Nós não estamos com o partido, nós estamos com a nação, ok? Vamos lá. Verdade eu só senti, foi com você, meu bem. Depois da loucura desse nosso amor, você me deu também. Obrigado, gente, pela paciência, tá?